Todos, aqueles que estão presentes e que nos acompanham pela internet, sejam muito bem-vindos a esta reunião pública da diretoria da ANEL. Cumprimento os diretores Elvio, diretor Giacomo, saúdo nosso procurador-geral Luiz Eduardo e nosso secretário-geral Ricardo Marques. É, temos hoje quórum de três diretores, estamos, portanto, aptos a deliberar. Declaro aberta esta sessão virtual da 21ª Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2022. Bom, a presidência comunica que hoje às 13 horas a ANEL participa virtualmente de audiência pública na Câmara dos Deputados. É, será debatido o orçamento da conta de desenvolvimento energético para 2022 e a aplicação dos recursos de, destinados a projetos de pesquisa e desenvolvimento e de eficiência energética no setor elétrico. Quarta-feira, amanhã, às 10 e 30 a ANEL também participa de outra audiência pública na Câmara dos Deputados, na oportunidade que será debatido os valores das tarifas de energia elétrica no Brasil. Sexta-feira, dia 17, encerram-se os prazos de contribuições de dois instrumentos de participação pública da ANEL. A consulta pública número 20, que busca obter subsídios para aprovação das regras e dos procedimentos de comercialização atinentes à portaria 418 do Ministério de Minas e Energia, que estabeleceu diretrizes para exportação de energia elétrica interruptível sem devolução, destinada à Argentina e Uruguai, provenientes de usinas termoelétricas. É, e a tomada de subsídios, também que se encerra no dia 17 do 6, a tomada de subsídios número 2 de 2022, que busca obter subsídios adicionais para a revisão do submódulo 2.3 do PRORET, que trata da base de remuneração regulatória das distribuidoras de energia elétrica. É, para finalizar nossos informes, destaco que com a retomada das tradicionais festas juninas, a ANEL preparou um vídeo educativo que traz os principais cuidados com a rede elétrica para realizar é, um arraial com segurança. Vamos assistir, então, ao vídeo. Por favor, SGE. O mês mais festivo do ano chegou e a festa junina vai começar. Ao arrumar seu palco, barraquinha ou palanque, lembre-se de reservar uma distância mínima de 2 metros entre as estruturas e pessoas e os cabos ou postes de energia elétrica. Para iluminar a festa, peça o fornecimento provisório à distribuidora de energia e contrate profissionais qualificados. É obrigatório que as instalações estejam adequadas e seguras, com aterramento de estruturas metálicas e isolamento de cabos e fios. Não use fitas metalizadas, papel alumínio e arames para prender bandeirolas e enfeites. Os adereços devem ser produzidos com materiais não condutores de eletricidade, tais como barbante de algodão e bandeiras de papel. Jamais amarre ou pendure enfeites e equipamentos em postes ou fios condutores de eletricidade. O risco de um choque elétrico é muito alto. Fogueira é tradição, mas cuidado para acendê-la no local adequado, longe de postes e dos cabos da rede elétrica. E nunca solte balões. Aneel, Agência Nacional de Energia Elétrica. Bom, muito bem. É bom que vamos poder voltar às nossas festas juninas, né? A gente estava com saudade. Mas vamos fazer sempre com segurança. É, Feitos os informes do dia... Passo para a deliberação da ata da 20 Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2022, realizada em 7 de junho de 2022. Se todos concordam com os termos da ata, permaneçam como estão. Declaro aprovada a ata da 20 Reunião Pública Ordinária da Diretoria de 2022. É, agora eu solicito ao secretário-geral que anuncie os processos com pedidos de preferência, os de sustentação oral e a ordem de julgamento de, definida por esta presidência. Por favor. Bom dia a todos. Informamos que a pauta da 21 Reunião Pública Ordinária foi publicada com 48 itens. A deliberação em bloco será dos itens 10 a 48. Foram retirados de pauta os itens 4. 17, 21, 25 e 31. a pedido de sustentação oral para os itens 3, 5, 6, 7, 9, 13 e 14, que também tenham um pedido de preferência. Informamos que os votos e atos dos processos do bloco estão disponíveis no site da ANEL desde a quinta-feira passada. Os processos serão deliberados então na seguinte ordem: primeiro bloco dos itens. 10 a 48, exceto os itens 13 e 14, destacados do bloco, e os itens 17, 21, 25 e 31, que foram retirados de deliberação do bloco. Depois, já na ordem de preferência, os itens 1, 3, 6, 5, 7, 2, 8, 9, 13 e 14. É o que tínhamos a informar, senhora diretora, senhores diretores e a todos que estão nos assistindo. Obrigada, doutor Ricardo. Agora sub, submeto os itens remanescentes do bloco para julgamento. Eu, eu voto pelos itens remanescentes do bloco. Eu aprovo o bloco. Também aprovo os itens remanescentes do bloco e proclamo que esta diretoria colegiada, por unanimidade, decidiu pela aprovação dos itens do bloco da 21 ª Reunião Pública Ordinária da diretoria de 2022. Secretário-geral, por favor, pode anunciar o primeiro item para julgamento. Primeiro item. Item 1. Processo 48.500.0049.62 barra 2021-66. Assunto. Reajuste Tarifário Anual de 2022 da RGE Sul Distribuidora de Energia S.A., RGE, a vigorar a partir de 19 de junho de 2022. Diretor relator, Elvio Neves Guerra. A RGE Sul Distribuidora de Energia S.A. é prestadora do Serviço Público de Distribuição de Energia Elétrica, com sede no município de São Leopoldo e atende a cerca de 3 milhões de unidades consumidoras, localizados em 647 municípios do estado do Rio Grande do Sul. Em 18 de junho de 2021 foi aprovado o reajuste de tarifário anual da RGE, conforme resolução homologatória número 2880 de 2021, quando as tarifas foram em média reajustadas em 9,95% para o período de 19 de junho de 2021 a 19 de junho de 2022, de maio de 2021 a 27 de maio de 2022. Em, no, em 8 de outubro de 2021, na 44ª sessão de sorteio público ordinário, o presente processo foi distribuído ao então diretor Sandoval de Araújo Feitosa Neto. Devido ao fim do mandato, do seu mandato, o processo foi redistribuído à minha relatoria na 16ª sessão de sorteio público ordinário, realizada em 25 de maio de de 2022. Em 8 de junho de 2022, juntamente com um representantes da Superintendência de Gestão Tarifária, a SGT, me reuni com um representantes da RGE, de modo a avaliar possíveis ações a serem aplicadas no âmbito de, sua, de seu reajuste tarifário anual. Diante das interações mantidas com a RGE, que debateram sobre o processo de capitalização da Eletrobras, a instrução processual da ANEL para definição da aplicação do saldo da conta de comercialização de energia elétrica de Itaipu, e a pauta do Poder Legislativo para disciplinar a devolução de valores de tributos recolhidos a maior pelas distribuidoras de energia elétrica, em 10 de junho de 2022, a RGE manifestou-se favoravelmente à proposta de prorrogação da vigência das tarifas estabelecidas na resolução 2880 de 21, de forma a tentar incorporar alguns dos fatores anteriormente mencionados no atual processo de revisão tarifária anual. É o relatório. Procuradoria. Bom dia, senhores diretores, senhora diretora-geral interina, senhor diretor relator. É, por tra se tratar de movimento de reajuste tarifário, a Procuradoria se manifesta pela aprovação. Em respeito à legislação aplicável à espécie, ao contrato e ao pro Trata-se, portanto, da avaliação da postergação da vigência das atuais tarifas da RGE Sul, distribuidora de energia elétrica, alternativamente à aplicação do reajuste tarifário, previsto para vigorar a partir de 19 de junho de 2022. Conforme destaco, as tarifas da distribuidora foram estabelecidas por meio da Resolução 2880, cuja vigência encerra-se em 19 de junho de 2022. Nesse ínterim, o processo de capitalização da Eletrobras, que prevê aportes na Conta de Desenvolvimento Energético, a CDE, ocorreu com o registro da oferta, de oferta pública de distribuição de ações, com negociação na B3, em 9 de junho de 2022. Ainda é relevante registrar o trabalho dos poderes. Legislativo e executivo para implantar ações que desoneram os índices tarifários. Dentre os trabalhos, cito o projeto de lei para disciplinar a devolução de valores de tributos recolhidos a maior pelas distribuidoras. A promulgação da lei afastará discussões enfrentadas no âmbito da regulação e trará as diretrizes para ANEL estabelecer o procedimento de reversão dos créditos referentes à ação judicial de exclusão do imposto sobre circulação de mercadorias e serviços. Do ICMS, da base de cálculo do PASEP-COFINS. PASEP-PISCOFINS, é eu acho. Destaco também que, com a mesma motivação, em 7 de junho de 2022, a, na vigésima reunião pública ordinária, a diretoria da ANEL aprovou a emissão de resolução homologatória que prorroga até 21 de junho de 2022 as tarifas da e Distribuição SA. Cuja data para a realização do reajuste tarifário era 27 de maio de 2022. Tal encaminhamento justificou-se e defendo que entendimento semelhante cabe, no presente caso, pela iminência da conclusão dessas ações que impactam os processos tarifários, de forma a evitar movimentos e atualizações tarifárias consecutivas em um pequeno intervalo de tempo, trazendo eficiência administrativa nos processos tarifários. Insta frisar. Que no âmbito do reajuste tarifário, cabe à ANEL homologar os reajustes às tarifas, observando estritamente o que estabelecem as leis e normas referentes ao assunto, bem como as disposições previstas no contrato de concessão. Desse modo em respeito às cláusulas contratuais estabelecidas e aos procedimentos de regulação tarifária, obtive a manifestação da RGE de concordância com a proposta que apresento para julgamento neste colegiado. Por fim, eventuais diferenças de receitas decorrentes dessa prorrogação serão corrigidas pela Selic e compensadas no evento tarifário de 2023. Passo ao dispositivo, diante do exposto do que consta do processo 48.500.0049.62.2021.66, 202166 voto por emitir resolução homologatória, conforme minuta anexa, a fim de prorrogar até 28 de junho de 2022, ou no caso, ou caso ocorra previamente, até a deliberação da diretoria quanto à ANEL, quanto à homologação dos valores tarifários estabelecidos em decorrência do processo de reajuste, tarifário, reajuste anual de 2022, a vigência das tarifas de aplicação, parâmetros e dispositivos associados das tabelas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 e 11 e da resolução homologatória 2880 de 21 quando ocorrerá a homologação das tarifas atinentes ao processo tarifário de 2022 da concessionária, devendo a eventual diferença de receitas decorrente decorrentes dessa decorrente dessa prorrogação ser corrigido pela taxa selic e compensado no evento tarifário de 2023 é o voto. Em discussão. Ah, gostaria só de é, destacar o cumprimento dos contratos, né? Que essa prorrogação está sendo feita em comum acordo com a distribuidora e que de fato algumas medidas já estão bastante avançadas, né? Ah, o projeto de lei que trata da devolução dos créditos Piscofim já foi aprovado. Né, pela, por ambas as casas, Câmara e Senado, está aguardando é, sanção. Também está tramitando no Congresso é, medidas que visam reduzir o, a incidência do ICMS nas, nas tarifas. Amanhã é, vamos estar na, na Câmara dos Deputados exatamente é, para apresentar os impactos dessas medidas, né? e a importância para se conseguir uma redução efetiva né, nas tarifas de energia de forma estrutural e não conjunto, conjuntural. E hoje está acontecendo o processo de capitalização da Eletrobras, então aqui a gente tem todos os as motivações para, para permitir essa, essa prorrogação. Essa diretora permite aqui uma observação, o, a, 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 o projeto de lei, acho que é o número 18, ele já foi aprovado na Câmara, teve aprovação no Senado com algumas alterações, que é a questão do ICMS, e, e, e volta então para a Câmara para o, a deliberação final e, e, e sanção do presidente da República. Então, é também um movimento muito importante, o que justifica, de forma mais clara ainda, a postergação desse reajuste, no caso aqui da RGE, como também foi o caso da CEMIG. Tá certo. É, em votação. Eu voto com o relator. Também acompanho o voto do relator e proclamo que a diretoria, por unanimidade, decidiu prorrogar até 28 de junho de 2022, ou, caso ocorra previamente, até a deliberação da diretoria da ANEL, quanto à homologação dos valores tarifários estabelecidos em decorrência do processo de reajuste anual de 2022. A vigência das tarifas de aplicação, parâmetros. E dispositivos associados às tabelas é, 1 a 11 da resolução homologatória 2880 de 2021, quando ocorrerá a homologação das tarifas atinentes ao processo tarifário de 2022 da concessionária, devendo eventual diferença de receitas decorrente dessa prorrogação ser corrigida pela taxa Selic e compensada no evento tarifário de 2023. Próximo item.

para o aprimoramento das propostas de análise de impacto regulatório, AIR, e de regulamento acerca do sinal locacional, das tarifas de uso do sistema de transmissão, TUST, e das tarifas de uso do sistema de distribuição para centrais de geração conectadas em 88KV e 138KV, TUS G, e aprovação dos submódulos 7.4, 9.4 e 10.5 dos procedimentos de regulação tarifária pro -REG. Diretor, relator, Elvio Neves Guerra, informa que há pedido de sustentação oral para este item. Em 1 de julho de 2021, a ANEL instaurou a consulta pública número 39 na modalidade de intercâmbio documental com duração de 90 dias entre 1 de julho a 29 de setembro de 2021 para obter subsídios referentes ao relatório de análise de impacto regulatório o ir que trata do aprimoramento da regulação relacionada às tarifas de uso dos sistemas de transmissão, TUST e as tarifas do uso do sistema de distribuição para centrais de geração conectadas em 88KV e 138KV, conhecida como TUST-G. Para a abertura desta CP a ANEL considerou a avaliação técnica da Superintendência de Gestão Tarifária, SGT, exarada na nota técnica número 119 de 2021, é, visando obter subsídios ao AIR número 2, de mesma data, denominado de Sinal Locacional tuste barra Tusti, /Tusti, -Tusti G. As contribuições da CP39 foram recepcionadas e como resultado preliminar de análise a SGT elaborou o relatório de AIR número 1 de 23 de março de 2022, que foi submetido à segunda fase desta consulta pública, juntamente com as minutas de regulamentos aplicáveis à TUST e à G, com duração de 45 dias, entre 30 de março e 13 de maio de 2022. Nesse contexto, por meio da nota técnica número 86, a SGT propôs a aprovação do resultado parcial da análise de impacto regulatório. Exposta no AIR número 2 de 2022, bem como dos submódulos 7.4, 9.4 e 10.5 do PRORET. Também propôs a abertura da terceira fase desta consulta pública com duração de 45 dias para discutir aprimoramentos adicionais nos submódulos 9.4 e 7.4 do PRORET. E nessa proposta, no que se refere à intensificação do sinal locacional, a área técnica apresenta nova solução regulatória combinando as alternativas 1 e 2A, tendo em vista o destaque concomitante quanto aos critérios associados à complementaridade tarifária, menor impacto tarifário e volatilidade tarifária, além de facilidade de transição nos termos da própria SGT, é o relatório Pedido de sustentação oral, pela ordem, o senhor Sandro Kyoshi Yamamoto, representante da Associação Brasileira de Energia Eólica e Novas Tecnologias, a Beólica. Bom dia a todos, diretora-geral, diretores, procurador-geral, secretário-geral, cumprimento a todos, todos que estamos assistindo. Agradeço em nome da Beólica o espaço para colocar aqui nossas contribuições de posicionamento, é, temos grande preocupação em relação ao item 3 é, da pauta, que trata da abertura da terceira fase da consulta pública 39 de 21. Uma vez que vimos que no voto que foi disponibilizado hoje, que está para deliberação e aprovação a aprovação da metodologia de cálculo da tarifa de uso. E essa metodologia que foi colocada para aprovação é uma metodologia híbrida, considerando a alternativa 1, que é a atual, mais a 2A. E, e somente colo é, sendo colocado para deliberação hoje, em, em, em terceira fase da consulta pública, somente a ponderação dessas alternativas dentro da metodologia. Mas a metodologia deve ser aprovada. Então, o nosso pedido é que essa metodologia não seja aprovada hoje que ela seja colocado como proposta e discussão com os agentes do setor elétrico para avaliação dos impactos e que a gente tenha a oportunidade de ser ouvido é, nesses 40 nos próximos 45 dias a gente consiga discutir e ser ouvido posteriormente em relação à nossa avaliação dessa metodologia híbrida é, até porque é, sabemos como foi proposto que para o próximo ciclo 22/23 Ponderação é, proposta é que seja 100% a metodologia atual e 0 a 2A, ou seja, no próximo ciclo teremos a mesma metodologia de cálculo da, da tarifa de uso que os agentes já têm a sua previsibilidade, já fizeram todas as suas as suas contas. Então, por que não usar também esse tempo para discussão da nova metodologia? existe um PID em andamento, foi aprovado recentemente o início dos trabalhos de consultorias é, renomadas. E a grande preocupação. É, Diretora-geral, diretores, do impacto da nova metodologia para empreendimentos que perdem estabilização agora, principalmente também para os empreendimentos que estão em construção, não conseguem mais mudar o seu local é, de investimento. Mas, além disso, também o impacto que essa metodologia pode provocar para a região Nordeste do Brasil, uma região. Que precisa eh, de empregos, precisa de investimentos, precisa de regularização fundiária, precisa de projetos eh, sociais, eh, precisa também eh, de todo um apoio eh, dos eh, investidores que estão na região para as diversas necessita necessidades municipais e estaduais, mas principalmente o cuidado com as pessoas da região e regiões que são eh, eh, abençoadas pelos ventos e castigadas por uma série de outros eh, fatores precisa aproveitar o benefício é, desse recurso natural renovável e a importância de, de termos uma discussão é, abrangente sobre o impacto do, dos investidores. Então esse é o nosso pedido é, que a gente consiga aí é, ser ouvido também em função da metodologia a ser proposta em função dos impactos nos geradores, decisão de investimento. E, e principalmente na região nordeste, inclusive eh, na região sul, onde nós também temos ótimo potencial eólico também, e para as demais eh, tecnologias também tem oportunidade de avaliar o impacto dessa metodologia. Agradeço aqui eh, o espaço, eh, nos coloco à disposição, tem um P&D em andamento novamente, ressalto esse, esse tema, porque, eh, porque não eh, ouvirmos também eh, o, o, os consultores que foram contratados para avaliar a, a metodologia e nos trazer reflexões sobre a melhor forma de calcular o uso do sistema de transmissão, o uso da distribuição também. Então, obrigado e, e contem conosco para contribuir dentro desse processo. Temos mais uma sustentação oral. Agora, do representante da Engie, o senhor Eduardo Takamori. Bom dia a todos. Escutam? Primeiro, é um prazer estar aqui novamente presencial. É, tem bastante tempo que é, a, a, o Covid impediu que isso acontecesse essa interação é muito positiva. É, assim como o Sandro falou, esse tema é extremamente relevante. É um tema de cobertor curto, onde de fato é, precisa ser analisado com bastante atenção. A, a, rapidamente, aqui eu apresento o que, que a ENGE, representa a ENGE Brasil Energia. A Angel é uma empresa que até hoje é a maior empresa privada de geração do Brasil, ela vai ser superada pela, Eletro, pela Eletrobras, mas que hoje con é, conta com quase 9 mil megawatts espalhados por todo o país. E, naturalmente, essa alteração da metodologia da TUST afeta de formas diferentes o nosso portfólio. Então, a gente se sente muito é, confortável em dizer os prós e contras da metodologia. É, inclusive, todo o nosso portfólio futuro é baseado nas eólicas e, e solares do Nordeste. Então, naturalmente, a gente se sente é, apto a falar sobre o tema. Primeiro, queria fazer uma rápida recapitulação sobre a, as diretrizes para a TUST e a própria lei 9427 de 96 estabeleceu que compete à ANEL utilizar sinal locacional visando assegurar maiores encargos para os agentes que mais oneram o sistema de transmissão. Na sequência, decreto 2655, reforça esse ponto e estabelece que compete ao anel induzir a utilização racional de sistemas e minimizar custos de ampliação ou utilização de sistemas elétricos. Então, claramente, ele não tem previsão nem do comando legal nem infralegal para se utilizar essa TUST como ferramenta de política pública para estímulo de fonte, para desenvolvimento regional, para reduzir desigualdade, nada disso. Esse é um assunto eminentemente técnico, ele é feito para alocar de forma adequada e sinalizar para quem está expandindo, é, é, a, a, colocar algum componente adicional para se, é, é, estimular o, a expansão ótima. O, que, é, o que, é que ocorre? O diagnóstico é que nessa metodologia vigente, o sinal está fraco e invertido. Quem deve pagar muito está pagando pouco porque essa pessoa, em geral, são empreendimentos que geram expansão, geram novas interligações, estão pagando pouco. Quem deveria pagar pouco, paga muito. Isso estimula, de uma forma equivocada, a sobreoferta em regiões que já não têm mais margem de escoamento, de demanda em regiões que já são sobrecarregadas, e aumentando o custo de expansão do sistema. Então, a conclusão óbvia disso é que é urgente desinverter e intensificar o sinal locacional da Toste. É, a a queria, inclusive, fazer, parabenizar a área técnica, o diretor-relator, pelo esforço é, e pela, pelo trabalho incansável de buscar consensos, de entender prós e contras de cada uma, avaliar impactos. É, a gente percebeu grandes avanços da proposta apresentada no voto. Infelizmente, a gente não conseguiu avaliar o AIR nem a nota técnica, porque foram disponibilizados só hoje de manhã. Mas a, a, o que a gente conseguiu depreender é que se mantém a ideia de descongelamento. Então, cai esse expediente. Então, isso é bom porque reduz a, o risco de frustração e de arrependimento no futuro. É, se, a, se planeja aplicar bandas como forma de limitar a variação de tarifas entre ciclos e também estabelece um período de transição aplicável apenas para empreendimentos que tiverem a tuste majorada. É, é, majorada né? Então, ele permite que os empreendedores que percebem uma tuste mais baixa percebam esse, essa tuste imediatamente. São é um pontos muito importantes. E, e, por outro lado, nada muda no ciclo que vai iniciar em duas semanas quanto ao sinal locacional. E, objetivamente, isso é mais um ano descumprindo a lei, descumprindo o que o, o, que, o mandato da ANEL para estabelecer sinal locacional. E não só isso, ele impede a racionalização da expansão. E não atribui a quem mais onera o sistema tarifas mais elevadas. Ele está invertido hoje. Hoje, quem mais onera está se, tá um, tá tendo um bônus disso. Ele também impede que os consumidores do Nordeste, por exemplo, percebam uma redução de até 5% da tarifa. No momento onde a gente está falando de é, redução de tarifa, é, é manter a forma como está hoje, inclusive na. É, Mantendo 100% da metodologia atual para o ciclo que, que se inicia, ele impede que os consumidores do Nordeste, por exemplo, percebam uma redução de 60%, 70% da TUST. Muito expressivo. Então, isso seria uma correção de uma coisa histórica. E também, por último, apenas como exemplo, impede o desenvolvimento de planta de hidrogênio nos pontos onde você tem mais geração eólica, por exemplo. Naturalmente, a, a, a tarifa de uso deveria sinalizar. Que você tem uma tarifa baixa para carga, onde você tem muita geração. E é exatamente o oposto que está acontecendo. Ele sinaliza uma tarifa baixa de geração e uma tarifa alta para carga. Ou seja, você amplifica o problema e impede que você tenha uma redução da, da, da geração líquida naquele ponto. Então, isso é um efeito nefasto, porque o sinal continua invertido. É, quanto à abertura da terceira fase, assim como o Sandro comentou, a discussão acabou ficando limitada aos parágrafos de transição dos procedimentos de rede de prodígio quanto à migração desse blend das metodologias atual e da alternativa 2A. É, o ciclo seguinte ele vai ter 75% da metodologia atual, ou seja, apenas uma pequena componente da alternativa 2A, e no ciclo seguinte ele estabiliza em 50-50, meio a meio a meio. E, e qual que é o problema disso? É porque ele parece muito tímido. Como eu, te, como eu disse antes, eu não, a gente não conseguiu na ENJ avaliar o análise de impacto regulatório, mas a gente percebe que se fizer uma, uma avaliação muito simplista aqui entre a alternativa 2A e a 1, a alternativa 2A, ela já era, de certa forma, tímida, mas a gente entendia que já era um consenso estabelecido na primeira, na primeira etapa da, da consulta pública. É, a ANEL mesmo, ela defendia a alternativa 2A e a gente entendia as razões e até a gente chegou a defender isso como solução de consenso. E agora... Ela só vai acontecer 50% desse alocacional em dois ciclos. E lembrando, não dá para fazer só uma média, uma ponderação do 43% da 2A com os 6% da 1, porque a 1 está invertida. Então, toda vez que a gente coloca 50, mesmo no futuro, no longo prazo, quando a gente faz um blend da tarifa de 50% da tarifa vigente versus 50% da tarifa 2A, sequer a gente consegue garantir de forma mesmo preliminar, que, a, que o sinal locacional foi desinvertido, que o sinal locacional foi corrigido. Então, isso é, é de certa forma, frustrante, porque a gente entende que, nesse horizonte, toda a expansão da, de renováveis, basicamente, já terá uma visão muito clara, já vai ter criado expectativa em todo mundo e já vai ter sinalizado a expansão para todos. Então, a, é, de certa forma, é frustrante, porque a gente imaginava que, nesse momento da discussão, a gente poderia sim é, é, voltar para a alternativa 2a já como caso de partida e eventualmente abrir uma terceira fase para se discutir o que vem pela frente não não dá, não não começar de uma forma tão tímida então de forma bastante direta aqui a nossa recomendação é de fato apoiar é, e votar com o relator quanto ao fim do congelamento pela implantação das bandas com vigência já para o ciclo de 2023 é, para, para o mecanismo de transição aplicável para tarifas que aumentam. O segundo item importante, é propor não, não uma, uma adoção da mesma metodologia de hoje, a manutenção da metodologia de hoje, uma transição suave para 2A, mas a gente de fato propõe a adoção imediata dessa alternativa 2A. A própria alternativa 2A já é uma solução de consenso e foi apoiada pela, pela área técnica no estágio anterior da consulta pública. E por fim modificar o escopo da terceira fase permitindo não, a, não só a, a, a discussão de qual alternativa deve ser, mas a amplificação disso. É, a gente acredita f, é, fervorosamente que o sinal locacional é crítico para a expansão para a racionalidade, para evitar aumento de custo. Mais uma vez isso é um dos pilares é, buscar eficiência econômica para os agentes dar sinal, sinal econômico para os agentes é, de forma é, serena e, mas naturalmente a gente entende que tem que é, é, essa terceira fase ela pode discutir também qual que é o nível de locacional que a gente quer atingir e daí doutor Elvio é, a gente percebe que estabelecer de partida que o blend de médio prazo né, daqui a dois ciclos se limite a 50% a gente considera de, de, bastante tímido é, é, naturalmente a gente pode complementar a nossa visão com base na, na documentação que foi disponibilizada essa manhã mas a gente já consegue perceber que o sinal locacional possivelmente vai ficar ainda muito aquém do que se deveria e muito aquém do comando eh, legal e do mandato que a ANEL tem para eh, comandar esse tema. Obrigado pela atenção e a gente continua à disposição para discutir o tema. Mais uma vez, parabéns pela condução do processo e pelo excelente trabalho do relator e da área técnica. Obrigado. Agradeço a manifestação do senhor Eduardo, da representante da ENG e do senhor Sandro representando da representante da Eólica. Peço a manifestação da procuradoria. Senhores diretores, bom dia. Agradeço também as citações orais do professor Sandro e também de Eduardo representando a ENG. a procuradoria ela não emitiu parecer de mérito. Sobre a parte que será agora aprovada. Em relação à, à segunda questão, a Procuradoria se manifesta pela abertura da consulta pública. Bem, eu queria fazer alguns comentários. É, eu, eu costumo dizer aqui que sempre que eu estou, não só na minha sala, formulando o que eu trago para a deliberação, mas também aqui nesta sala, eu costumo ficar olhando ali, sempre que eu vou tomar uma decisão ou um encaminhamento, ou endereçar alguma solução, eu fico olhando ali mas... para a missão da ANEL, para a visão mas... e para os valores da agência. Estamos sem som? Não, ok. É, e desses. Eu quero até repetir aqui. Se a diretora me permite, que a, a missão da ANE é proporcionar condições favoráveis para que o mercado de energia elétrica se desenvolva com equilíbrio entre os agentes e em benefício da sociedade. E esse é o maior desafio que nós temos, que é o equilíbrio. Nós equilibrarmos e decidirmos de forma equilibrada a alocação de riscos e de custos para os consumidores e para os agentes. Eu. É, como nós pudemos perceber nas duas sustentações que foram feitas, é, nós não temos unanimidade, né? não temos unanimidade entre os agentes. É, e eu, eu acho que esse é um dos temas que mais nos desafia quanto a fazer de forma equilibrada ou alocar de forma equilibrada custos e riscos este caso da TUST. Isso porque os custos de operação e manutenção das linhas de transmissão eles são pagos pelos seus usuários. Não tem outra alternativa. Eles são pagos pelos usuários. E no caso os geradores e os consumidores, que aqui nós estamos chamando de carga. Né? Então os consumidores, a carga e os geradores é quem pagam a operação e manutenção dessas redes. E o que nós temos hoje é que a metodologia que foi utilizada, que está sendo utilizada, para calcular o valor a ser pago por cada usuário, ele considera em qual subestação ele está conectado e ou em qual ponto ele acessa o sistema de transmissão e considerando se ele está localizado em cada uma das regiões do país no caso, norte, nordeste, sudeste, centro-oeste e sul. E até recentemente, a metodologia de cálculo ela apresentava bons resultados. Isto porque havia pouca transferência de energia entre essas regiões. O norte era exportador de energia em pequena escala, uma vez que gerava pouco, mas também consumia pouco. Com o nordeste acontecia algo semelhante. O nordeste, as regiões. A é semelhante à região norte. No caso das regiões sudeste e centro-oeste, elas tinham juntas grande quantidade de geração e também grande quantidade de carga. A pouca quantidade de geração não utilizada pela carga ela era, ela era exportada para as demais regiões. A região sul era praticamente autossuficiente auto em geração para atender sua carga. Isso implicava tarifas relativamente baixas no norte e nordeste, porque exportavam pouco, uma vez que usavam, portanto, né, como exportavam pouco, usavam pouco as linhas de transmissão. É, ocorre que, recentemente, nós tivemos. Esse recentemente, ele já não é tão recente, porque as eólicas aí já estão há quase 20 anos aí em crescimento acentuado. A geração cresceu em determinadas regiões. Então, por exemplo, a região norte, embora mantendo praticamente a mesma carga, passou a ser forte exportadora em decorrência da implantação da usina de Belo Monte. Como a metodologia de cálculo ela permaneceu a mesma, as usinas usuárias das linhas de transmissão continuaram a pagar tarifas baixas, embora tenham passado a exportar grandes blocos de energia para as demais regiões e consequentemente passaram a usar mais do que antes o sistema de transmissão. O mesmo ocorreu com a região Nordeste com o crescimento, especialmente o crescimento da quantidade de geração eólica é, na região, e com o crescimento também agora mais recente, aí sim mais recente da da solar fotovoltaica. Então, o, o, o Nordeste passou a ser mais exportador de energia para as demais regiões, mas continuou pagando valores relativamente baixos pela metodologia atual. E com essa nova configuração, a distribuição de geração e carga, a metodologia atual criou distorções nas tarifas. É, e a geração do norte e do nordeste que passam a usar mais as linhas de transmissão pa, continuaram pagando é, desproporcionalmente ao uso da rede e o inverso ocorreu com a carga como disse é, o Takamori na sua sua sustentação oral então a, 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 as cargas da região sudeste e centro-oeste e nos consumidores dessas dessa regiões deveriam pagar mais pelo uso das linhas que trazem energia do Nordeste e do Norte, mas continuam pagando menos pelos cálculos da metodologia atual. E, com isso, a ANEL identificou a necessidade de aperfeiçoamento da metodologia para corrigir essa distorção. A metodologia, essa metodologia nova, ela consegue identificar na nova distribuição de geração e carga quem usa mais a rede de transmissão e, portanto deve pagar maiores tarifas por essa razão. Ao contrário, quem usa menos as linhas deve pagar menores tarifas. Isso é o que está na lei, né? Como foi destacado tanto pelo Sandro como pelo Takamori, é, a, a própria lei estabelece que paga, deve ser mais onerado quem mais onera o sistema e, e menos onerado, consequentemente, quem menos onera. A ANEL instaurou, instaurou então essa consulta pública 39, com a proposta de identificar os aprimoramentos necessários à metodologia do sinal locacional é, e, e, de distribuição, e da, da TUS de G, no caso, para as centrais conectadas em 88 e 138 kV. E eu, isso é, é algo que está sendo discutido não só na ANEL, mas também. É, no próprio Parlamento e no, e no Poder Executivo, porque essa distorção precisa ser corrigida. E, a, quando nós propusemos a segunda fase da consulta pública, nós conseguimos identificar isso e corrigir algumas coisas. Mas algumas distorções permaneceram, especialmente nas fronteiras dos, das regiões. Então, por exemplo, que a gente cita aqui sempre, a a região a fronteira do norte de Minas com o sul da Bahia é ali existe essa, exatamente essa distorção então o, quem os vizinhos da, da, de Minas e, e da Bahia pagam valores completamente diferentes embora estejam praticamente na mesma região então essa é uma distorção que nós estamos propondo que seja alterada na nessa, nessa abertura de segunda fase e eu digo isso para. Eu estou fazendo essas observações e por conta das sustentações que foram feitas e daquilo que nós é, temos discutido, inclusive na Comissão de Minas e Energia da Câmara dos Deputados, onde estivemos é, na semana passada, discutindo sobre a presidência do deputado Danilo Forte, é, exatamente essas questões para tentar mostrar para a sociedade como como nós estamos avaliando e por que precisamos fazer essa essa revisão na nas, é, na metodologia na verdade é um aperfeiçoamento da metodologia e eu quero fazer aqui uma referência especial ao que disse Sandro e também é, o, o Takamori o representante da Beol que da ENDI, que todos dois comentaram que nós estamos propondo apenas a revisão a, estamos colocando em consulta pública apenas a transição né? só apenas a, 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 a forma de escalonar a aplicação da nova metodologia. e nós de fato quando eu li o, eu, diante dessas ponderações, não só aqui mas também tive várias observações por parte da própria Beólica, e por parte de algum, alguns outros agentes, eu percebi que o que nós estávamos fazendo não estava refletido na, no próprio voto. Que, na realidade, nós estamos abrindo uma consulta pública não só para discutir a transição, mas também para discutir a própria proposta de junção de parte da, da, da alternativa 1 e parte da alternativa 2A. Que está proposta na, na consulta pública, que está proposta no voto e proposta na, pela própria eh, SGT. E eu fiz, inclusive por conta disso, eu fiz uma revisão do voto para que ficasse mais claro, viu, Takamori? Ficasse mais claro que nós estamos, na verdade, discutindo não só a transição, mas também a própria alteração da metodologia. Essa era a intenção, mas algumas vezes a, a, a gente, quando coloca no papel a nossa intenção ela fica com uma visão um pouco diferente não conseguimos traduzir exatamente o que queremos então na realidade eu até disponibilizei um outro voto hoje pela manhã já com essa esse ajuste é, para que ficasse mais claro na verdade não estou não mudei o mérito do voto mas só deixei mais claro o que nós estávamos pretendendo e eu faço todas essas observações iniciais por, porque é importante na meu ver porque nós estamos falando aqui de algo muito delicado, muito importante e que é, mexe exatamente com isso que nós estamos é, com isso que, eu, que eu, eu falei inicialmente que é de tentar o equilíbrio é a busca do equilíbrio é o que nós nós estamos todos os dias é, procurando melhor equilíbrio na alocação de custos e riscos e é, antes da da fundamentação de passar para a fundamentação diretora Camila e diretor Giacomo, eu pedi uma, uma apresentação técnica que será feita pelo Denis, e já antecipo aqui, da mesma forma que fez o, o Takamori, de cumprimentar aqui eh, a equipe técnica da SGT, que não mediu esforços para tentar encontrar a melhor solução, e aí faço referência ao Denis e também ao Serrato. Que trabalharam, que lideraram esse processo, e todas as, todas as pessoas que, que fazem parte da, da equipe da SGT, e sob a liderança do Davi, que é o superintendente, e do Cláudio, que é o superintendente adjunto, ambos, aliás, o Cláudio está aqui, o, o Davi não, mas é, a equipe, parte da equipe da SGT, está aqui presente para acompanhar essa discussão. Então, eu passaria ao Denis, por favor. Bom dia a todos. Diretor Elvio, Diretora Camila, Diretor Giacomo. Então é um, é um assunto é, delicado, é complexo, mas que a gente já vem estudando há um bom tempo, né? Então mostrar rapidamente o um histórico, né? A metodologia ela, ela é iniciada em 99 e tiveram algumas regulamentações ao longo do tempo, mas basicamente não entraram no, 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 no cerne da metodologia, mais questões periféricas relacionadas aos cálculos. Das tarifas de geração. Até que em 2018 instauramos uma primeira consulta pública, 04, em que já fizemos um, um brainstorm ali de alternativas, é, que era o, o, no, a, o atual formato da tomada de subsídios. E, é, e aí passou a entrar, compor a agenda regulatória e em julho de 21 fizemos uma primeira fase do AIR, aproveitando algumas alternativas dessas, da CP anterior e incluindo mais a alternativa 2A, né? que basicamente é um cálculo do despacho nacional com um fator de demanda. Bem, e em março de 22 tivemos uma segunda fase do CP. Então, analisamos a primeira fase, fizemos uma proposição e agora estamos aqui em junho de 22 com a proposta de abrir uma terceira fase é, para discutir pontos específicos mas o que a gente entende que já está é, maturado é de encaminhar um resultado parcial. E de já encaminhar aqui uma proposta de como fazer uma transição é, dessa proposta para o ciclo que vem e para o outro ciclo, né? 2024. Então, os temas é, tratados na SCP são a respeito da intensificação do sinal locacional, que é o problema 1. Um. É, entendemos que carece de uma terceira fase e o segundo tema sobre as tarifas do segmento de geração entendemos que já pode ser implementado a partir do ciclo 2022-2023. Então aqui refere-se tanto à forma de estabilização da TUST quanto da TUSTE G. Então na segunda fase aqui tivemos é, ao todo 169 contribuições por esses agentes que a gente mostra aí tivemos uma participação bem Bem, bem maciça, né? É, de maneira que o principal item é esse primeiro, em relação à intensificação do sinal locacional, que tiveram a maioria das contribuições, que é o ponto, digamos, de maior é, conflito, né? É, com relação aos outros temas, a gente entende que tiveram também manifestações fa favoráveis e contrárias, mas o grau de maturidade está maior. Né? É, de forma que, a parcela acatada e parcialmente catada representa aqui cerca é, de 60% das contribuições, que é um, que é um alto uh, índice aqui de, de, de aproveitamento de análise de contribuições. Então, assim, basicamente vou tentar é, resumir aqui. É, a tarifa de transmissão, ela tem essa metodologia nodal que foi criada em 99 e o, o escopo dela, né, como ela foi concebida, é que é, ela faria um, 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 um cálculo de um balanço carga-geração por submercado. Então, cada submercado do, do sistema, ali tem o Norte, o Nordeste, o Sudeste, Centro-Oeste e Sul, faria um cálculo que a gente fecharia esse balanço, que a carga é, seria suprida pela geração desse submercado. E as interligações entre submercados seriam, de certa forma, suprimidas, como se não é, houvesse fluxo e existia um motivo para isso no passado um motivo, um motivo coerente porque no passado essas interligações elas tinham uma característica muito nítida de bidirecionalidade então principalmente para aproveitar a sazonalidade climática que tem o Brasil dos períodos secos e úmidos seco e úmido então num determinado período é, é, utilizava essas interligações num determinado sentido e no no, no outro período um outro sentido então assim fazer um cálculo unificado naquela situação poderia ali gerar um, uma certa é, é, benefícios para um prejuízo para outro sendo que não é não haja não havia ali uma configuração predominante desses fluxos então por isso nesse contexto as interligações elas ficaram suprimidas e aí o cálculo locacional que da Tuste que ela é baseada numa parcela locacional e selo ela ficaria é, conformada de maneira que ela dependesse da tipologia da rede ali do submercado ao qual ela estava compreendido e dos fluxos naquele submercado bem como de custos. Bem, só que acontece é que ao longo do tempo o setor é, evoluiu e aqui eu mostro um pouco aqui pego é, de 2017 para frente mostrando como é que o intercâmbio nessas interligações se alterou ao longo do tempo. É, e dou um foco ali principalmente nos últimos dois anos, ali, 20 e 21, com, como é, o, a, esse intercâmbio ficou significativamente, significativamente acentuado, principalmente no sentido é, norte-sul-sudeste e nordeste-sudeste. E, e, e a gente verifica que no modelo é, do, do resultado do, que o Nodal calcula ele representa exatamente o mesmo sentido que a gente verifica nos últimos dois ciclos. Então, é, é esse sentido que a gente está colocando aí de fluxos predominantes. Ah, é, é possível que haja alguma inversão desses períodos? É, mas hoje é característico essa predominância, coisa que no passado não era. E isso tem feito com que a gente tenha algumas distorções tarifárias que eu vou comentar. Aqui eu mostro... É, como é que está a expansão da matriz elétrica, onde eu faço um foco ali principalmente é, nas fontes fotovoltaicas e solares, que elas representam aqui quase 70%, é, desculpa, 86% da expansão que está otorgada. É, e e dessa, desse percentual aí, cerca de 35 gigawatts ainda tem tarifas a calcular. A gente fez uma estimativa em relação de nível tarifário com que a gente está calculando, né, seria em torno de 800 milhões ano, se a gente mantivesse, é, se a gente manter, é, mantiver o mesmo esquema de cálculo com tarifas estabilizadas no patamar que estamos hoje, é, isso pode resultar uma diferença significativa ao longo do tempo. E isso tende a aumentar e muito, porque é, o represamento de outorgas aqui é imensos, da falta de cerca de, se eu não me engano é, cerca de 100 gigawatts ainda a, a, a serem otorgados. Então, essa, essa distorção pode aumentar ainda mais. Por isso, a gente entende que precisa dar algum encaminhamento imediato, né? Que no caso aqui seria a questão de desestabilizar as tarifas de geração. Bem, então o problema é a sinalização invertida. Então, a gente tem uma tarifa que ela tem uma componente locacional que ela não estaria cumprindo aí. Uh, as suas questões legais, que seriam assegurar maiores encargos para quem mais onera e otimizar o uso da rede. Então, em outras palavras, é ter uma balança onde você tem um sinal de entrada e uma aderência ao custo praticado. E a gente tem, tem que tentar equilibrar essa balança. O cálculo vigente ele não reflete hoje a realidade do mercado de potência do Sim, porque porque ele tem um foco no submercado e esse foco no submercado ele distorce o sinal econômico. Então, a gente verifica aqui o cálculo hoje carece de uma visão nacional. Bem, basicamente aqui é o gráfico que a gente mostra: gráfico central, como é que é a densidade entre é, contratação de potência de geração em relação à carga. Então a gente mostra que tem uma, uma quantidade de, de contratação de geração muito maior no norte e nordeste em relação às regiões abaixo. Só que isso não é refletido nas tarifas. Então. No caso da geração, a gente vê tarifas mais baixas no Nordeste e mais altas no Sul, que é um contrassenso, uma vez que o mercado de potência de geração ele é muito maior na região Nordeste e Norte, em relação à, à carga. E, de maneira inversa, a gente vê na carga também, tarifas maiores na região Norte e Nordeste, menores no Sul, quando se tem muito menos carga na região Norte e Nordeste e mais carga na região Sul. Bem, aqui é um gráfico de, que mostra só a, as amplitudes de cada submercado, mostrando essa questão é, do sinal invertido, numa outra forma de representar aqueles, aquele mapa de calor. E aqui a gente coloca as alternativas que nós estudamos na primeira fase e na segunda fase. E na primeira fase, a gente colocou essa alternativa 2A, que ele faz um despacho nacional, com a aplicação de um fator de demanda. E o que a gente pode verificar é que. Um, é, a gente consegue gerar uma complementariedade tarifária, onde é caro numa região, é barato na outra. A questão é que ela gere muitos extre extremos né? e gera um alto pacto tarifário que é difícil da gente fazer essa gradação. É, a, em passo que também uma baixa diversidade tarifária então, a gente, a, certo, a, determinadas regiões não A gente não consegue ver uma diferença de, de tarifas nítida entre elas, praticamente todas ficam com tarifas muito próximas. Então, gera complementariedade e também uma continuidade entre as tarifas, não gera distorções em fronteira. Bem, na segunda fase, a gente fez um, um cálculo é, que seria baseado ainda em submercados, mas a gente fa fazia uma, uma emulação do mercado de, de, de potência para alocar essa RAP. Para que aí sim fizesse o cálculo locacional, ainda por submercado. É, ela não gera tantos extremos, tem um médio impacto, melhora essa questão de diversidade tarifária, gera complementariedade, mas gera descontinuidade, onde a gente mostra ali principalmente na região de Minas e Bahia. Né? Então a gente entende que é um problema dessa, dessa métrica e que de, não teria como aplicá-la nesse momento. Então, a gente mostra aí todas as alternativas que nós avaliamos ao longo dessa, dessa consulta pública. É, e essas aqui que, que, eu, que eu risquei, entendemos que ela tem, tem muita dificuldade em prosperar. E a maioria das contribuições ou foram no sentido de manter a situação atual, então mantém o que, que a gente faz hoje, de certa forma não resolve o problema, né? E boa parte dessas, dessas contribuições vão no sentido de que se precisa estudar mais, né? precisa, é, e colocam, por exemplo, o, o, a solução no CIAS, que é um, que é um PID que ainda está para ser iniciado. importante destacar que o CIAS, ele, quando ele foi inicialmente concebido para ser um projeto, foi lá em 2018, final de 2018, e a concepção era... Pra, ele ter dois anos de fase de pesquisa protótipo e mais dois anos de implementação ao todo quatro anos para se ter um programa então é, se tudo tivesse corrido à época hoje era para a gente estar até com com, com uma situação mais digamos mais mais palpável a questão é que isso não aconteceu e, e hoje a gente tem, entendemos que é, precisa de dar algum passo imediato não dá para esperar mais quatro anos né, é, para ter alguma definição. Preciso dar pelo menos algum passo, é preciso. Ah, o Ciaz pode aprimorar? Acreditamos que pode. E com a métrica que a gente está propondo de, de, da envoltória, a envoltória vai poder é, oferecer essa possibilidade de buscar o sinal que entender é, coerente. Então, tivemos boa parte das, das contribuições pela alternativa 1 e boa parte pela alternativa 2A. Então, é, o que a gente tem, propôs foi uma combinação dessas duas alternativas. Bem, é, é uma métrica relativamente simples e aqui a gente propõe que o, o despacho regional, ele, ele seria aplicado a partir de uma participação e o um despacho nacional também e uma parcela aditiva que seria necessária ali só para fechar a arrecadação. Veja, a proposta é que o regulamento ele já esteja preparado para qualquer é, solução que, que, que a agência definir na terceira fase. Então, a proposta inicial é que seja essa participação do despacho regional (PDR) 100% do que a gente aplica hoje e zero do nacional. Então, quando a gente coloca zero, quer dizer que a parcela do despacho nacional ela é inaplicável. Logo, a parcela aditiva ela então vai ser zero também. Então, o regulamento já estaria aplicado para qualquer definição, até mesmo se definir 100% da parcela nacional. Então, naturalmente, a outra parcela ficaria desabilitada. Então, a, a formulação que está hoje aí, ela permite essa flexibilidade para o que a ANEL decidir. Se a ANEL decidir manter o que está hoje, mesmo com todos os problemas, a formulação atende perfeitamente. Tá? Bem, e aqui eu coloco que é um dos, dos itens que foi muito muito abordado a questão do despacho, né, que é, o despacho ele, ele tem uma característica que ele, ele, ele afeta o cálculo e muitos agentes colocam que o despacho proporcional mesmo você utilizando por supermercado ou pelo pelo despacho nacional que ele não seria um despacho típico, né, Deveria se estudar mais qual seria o despacho típico. O que a gente analisou aqui, e analisou tanto pelo em relação ao sim, quanto para cada submercado. E a gente entende que essa avaliação ela é bem assertiva, porque eu faço uma análise, uma análise ampla e restrita. Eu não foco em nenhum caso concreto, porque cada gente vai ter sua particularidade. Então a gente faz uma análise aqui de todo o sim, e no AR vocês vão poder verificar que tem aqui a análise do de despacho para cada submercado. E a gente vê uma aderência muito significativa da alternativa 2A, que, que, que dá essa sinalização nacional, em que eu fico na faixa-alvo, que é exatamente entre a média realizada e a máxima realizada de, de despacho. Então, a gente entende que o que o modelo do despacho proporcional nacional, ele, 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 ele coloca, ele... Ele, ele é muito bom. Ele é representativo. Pode até não ser a situação mais típica, mas ele é representativo. E é isso que a gente coloca que é uma evolução, é um ganho regulatório, é, sim, fazer essa adoção. E aqui a gente mostra como é que fica uh, no caso a composição, fazendo é, 50% né, de cada uma das componentes. E então a gente consegue é, Gerar aquela complementariedade tarifária que a gente busca, dar um, sinais de preço um pouco mais é, coerentes e racionais, economicamente falando, é, e também gerar uma certa diversidade tarifária. Então a gente fica ali com, com, com range, né, com uma variação de tarifas entre os supermercados é, bem interessante. Então a gente consegue ali no despacho regional conseguir identificar. Naquela rede local, quem está melhor localizado, e no despacho nacional, dá aquela sinalização do todo, que é isso que está faltando. Bem, vou comentar aqui agora um pouco sobre as contribuições, acerca da estabilidade da Tust, então, o segmento consumo, né, em nome da Abraça, principalmente, pede o fim da estabilização tarifária do segmento de geração, é, isso porque é, a tarifa estabilizada, ela ela traz alguns alguns problemas, né? E eu vou tentar colocar aqui para vocês. Então, quando a gente calcula uma tarifa estabilizada para os geradores, é, nós temos aqui inicialmente uma composição de custo representado pela receita da rede, qual é a tipologia da rede que nós estamos ali prevendo e do mercado de potência daque, daquela daquela região. E o que acontece? A partir dessa dessa perspectiva a gente trava essa tarifa. E durante o período de estabilização, que pode ser por 10 ciclos ou até pela outorga inteira, ela é só corrigida pela inflação. Só que acontece que a gente vê que esse custo, ele varia muito no tempo, principalmente porque o que se planejou é, muda, é dinâmico. A rede, então, mais ainda. Então, o que achou que ia ser uma rede é outra. E o mercado também. E aí o que acontece é quando acaba a estabilização tarifária e tem o um recálculo, variações abruptas. E aqui temos N casos eh, de recálculos já efetuados com, com variações muito significativas. Então o que, que a gente pode concluir aqui? Que na balança lá que a gente tem que equilibrar entre sinal de entrada e custo real, o sinal de entrada está bem pesado. E o custo real ele fica em segundo plano. E é isso que a gente está é, propondo. Então, para essa contribuição, a SGT entende que a proposta da envoltória ela atende parcialmente esse anseio, é, porque ela busca aqui uma aderência ao custo praticado com uma retenção de volatilidade, que de alguma forma vai beneficiar o consumidor no preço da energia comercializada. Então, aqui, a tese da tarifa estabilizada, que é, ó, vamos tentar mitigar o risco desse gerador para ele conseguir dar um, um preço mais coerente e não, não carregar tanto risco. Então, a ideia, a tese em si permanece. A questão aqui é só o modo de como estabelecer essa mitigação do risco. Então, entendemos aqui que é um, um acatamento parcial. Então, muitos geradores pedem opção de escolha para geradores existentes, ou estabilização pela outorga, ou a envoltória tarifária. E aqui a gente entende que a opção de escolha lá vai colocar os agentes em diferentes perspectivas sobre qual modelo seguir. Né? E a simetria de informação aí pode causar desequilíbrio, uma vez que uns terão a clareza de que o melhor é estabilizar e os outros ficarão com a dúvida. Então, portanto, não é uma decisão é, lógica, não é parcial, imparcial e tampouco tão, tão equânime. E a gente lembra aqui que a estabilização pela outorga foi avaliada na audiência pública 40 de 2013, quando foi estabelecida a resolução 559, e ela foi unanimemente negada pelo segmento de geração naquela ocasião. Então, dessa forma, entendemos que os geradores assumiram o risco do recálculo tarifário a cada decênio, o que naturalmente abrange a possibilidade de eventuais alterações metodológicas, visto que o processo regulatório é dinâmico e precisa acompanhar as evoluções do setor para manter o princípio da atualidade. Então, nesse contexto, a prerrogativa de escolha pela estabilidade por toda a outorga não parece justificável. Então, é, opinamos pelo não acatamento. É, os novos entrantes já otorgados pedem que suas tuchas sejam estabelecidas com a métrica atual. Então, aí se a gente entende aqui que, para os novos empreendimentos que não têm o TUX homologada e válida, não é cabível avocar a função de direito adquirido quanto à metodologia tarifária vigente frisa que é a presente discussão decorre desde a CP lá de 2018, de modo que de modo, qualquer precificação que não seja a tuxa homologada pela ANEL está sob o risco dos agentes. Então, não acatamos. E, por fim, aqui os geradores alegam insegurança jurídica na alteração de tucha em função de mudanças metodológicas. E aqui a gente entende que as tuches não guardam qualquer vinculação formal com as outorgas, visto que é uma matéria tarifária de competência de regulamentação da ANEL, nos termos da Lei 9427, e que está sujeita às evoluções regulatórias que podem ocorrer. Então, portanto, não faz sentido suscitar tal argumento sobre risco de alterações de metodologias que modifiquem os, as percepções de risco dos agentes quanto aos custos assumidos. É, nesse contexto, é importante a adoção de mecanismos transitórios para suavizar o processo de mudança, os quais estamos aqui a, é, aprimorando. Então, a gente entende que poderia ser alegado eventual insegurança jurídica se as TUST já estabilizadas, já homologadas e em plena validade fossem deliberadamente revistas pela ANEL, o que não é o caso. Então, a, a intenção da SGT é preservar todas as tarifas que estão estabilizadas e com validade. É, é, em vigor. Então, não acatamos. E, por fim, a solução que entendemos ser a mais razoável, a da envoltória, aqui é só um exemplo que mostra que, como temos aqui os limites superiores e inferiores, que são as, as, as curvas pretas, a curva pontilhada é o sinal locacional que pode variar ao longo do tempo, mas ele estaria contido dentro de uma faixa. E essa faixa aqui foi discutida em duas fases, na primeira e na segunda fase, em que é, tivemos aprimoramentos e que aqui no fechamento a gente mantém aqui um peso da tarifa inicial bem significativo, de 80%. A gente reviu também o, o coeficiente de expansão, que era variável, deixou ele fixo justamente para tentar amortecer mais ainda. E a, ainda estamos partindo aqui da, da alternativa um, do sinal locacional vigente, de, man de maneira, ó, estamos partindo da metodologia vigente justamente para tentar suavizar mais ainda esse processo de mudança. Então, entendemos aqui que tivemos é, é, vários acatamentos em relação a isso. Por, a, em relação aqui a TURS de G, a, tiveram duas alternativas aqui sobre aplicar é, um limitador tarifário todo ano, nos processos tarifários de distribuição, ou aplicar nos momentos de cálculo da tarifa de referência, né, que é nos momentos de revisão distribuidora distribuidor, ou mudança do MUDE. E a gente mostra aqui um, um exemplo em que a é, aplicação do limitador apenas entre, entre revisões gera uma tarifa bem, bem mais comportada. Então, a gente entende que essa alternativa 2, ela, ela, ela é melhor e também aceitamos, a, a, aceitamos as maiorias das contribuições nesse sentido. Então, o que estamos aqui propondo de encaminhamento é que para o ciclo tarifário 22-23, a participação do despacho regional seja igual a 100% e do nacional é igual a zero, de maneira a manter a situação vigente. É, mas aqui estamos também é, propondo alteração das regras de estabilização dos geradores e que entendemos ser de, de suma importância para que, a gente consiga levar qual sinal que nós entendamos ser o correto, né? Porque se se manter a estabilização do jeito que é hoje, então vamos estar estabilizando mais e mais geradores por no mínimo 10 ciclos e para fazer esses movimentos vai ser cada vez mais complicado. Então a proposição é que é, a gente coloque numa terceira fase de discussão. É, essas participações do despacho regional e do despacho nacional, lembrando que essas, essas duas alternativas, né, já foram discutidas em duas fases, então não é nenhuma surpresa para os agentes é, essa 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 combinação que foi aqui surtiu o menor impacto tarifário e a gente conseguiu sim dar um passo. Então a ideia é dar um passo e que futuramente estudos possam aprimorar e a gente entende que esse espaço que está sendo dado está sendo dado na, na direção correta. bem, obrigado. É, bom, obrigado Denis é, pela apresentação que entrou aí que, e tratou de todos os detalhes de forma muito clara, muito objetiva também vou agradecer aqui a, a equipe da mais uma vez a equipe da SGT o Serrato Endel é, Cláudio que estão aqui presencialmente e também ao superintendente Davi que nos acompanha virtualmente é, Davi que só não está aqui porque ele da mesma forma que acho que uma boa parte de nós aqui eu inclusive <laughs> fomos contaminados com Covid então ele está em, em franca recuperação, mas por uma questão de cautela ele não, não não veio presente aqui nessa nossa sessão. Também agradecer à minha equipe da assessoria e aí faço uma referência especial ao Vitor que conduziu esse processo é, ontem a mais ou menos um meia noite e meia por aí eu estava no telefone com o Vitor atrapalhando ali a, a o descanso dele mas eu falo isso só para mostrar que nós estamos quase que 24 horas por dia em cima desse caso porque realmente é, um, é uma é um caso bastante é, complexo e que tem como vocês perceberam né tanto nas duas as sustentações orais como na apresentação é, excelente a apresentação que o Denis fez é, nós temos ainda é, algumas divergências vamos dizer assim. vou até usar uma palavra que o que o, o Denis utilizou que foi conflito então aí, é, existe alguns conflitos ainda e o que nós queremos aqui é eliminar os conflitos eventualmente algumas divergências poderão permanecer mas nós queremos evitar os conflitos né? que é um pouco isso que eu, que o Denis colocou e eu e, e em relação a essa equipe eu vou repetir aquilo que o ministro Bento Albuquerque sempre dizia com é aqui é o primeiro é, é, é o orgulho de, de ver essa equipe aqui e a apresentação excelente apresentação do Denis então nos dá orgulho isso e, e a outra que o ministro Bento sempre dizia assim com essa equipe eu enfrento qualquer batalha então eu acho que é é, é nessa linha que eu quero dizer da qualidade é, dos trabalhos que são feitos pela na ANEL. É, e nós tivemos muitas, como foi, foi mostrado, muitas contribuições. Né, e várias delas, é, tem algumas, por exemplo, de bom a gente tem muitas fontes renováveis né, entrando no sistema, né, eólica com mais de 20 gigawatts é, já na nossa matriz. E, e uma das contribuições assim que não não exatamente durante a consulta pública mas contribuições ou ponderações que vieram durante as nossas conversas inclusive na comissão de minas e energia porque não valorar ou valorizar as as fontes renováveis é uma vez que elas têm uma contribuição importante para o sistema do ponto de vista especialmente do ponto de vista ambiental é, e nós colocamos que isso poderia até caracterizar um subsídio cruzado dentro do próprio setor, né, o que não seria conveniente. É, nós estamos na busca de eliminar subsídios. Né? É, um ponto muito importante que o, o Denis colocou e que muitas vezes não fica claro para todos. É em relação ao sinal de entrada, que a gente tem um sinal de entrada razoável, muito bom, né, e tem, mas não tem um sinal de custo tão bom assim. Então é isso que a gente também está tentando aqui corrigir. É, e eu, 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 como sempre, né, eu faço, eu divulguei o voto é, ontem. É, e depois fiz um ajuste porque ele estava mal entendido inclusive né mas é, depois que eu divulguei o voto eu eu ontem estava falando com o Vitor meia noite e meia porque até meia noite mais ou menos eu recebi ligação de vários agentes e vários interessados nesse processo é, e nós eu, eu não eu não tenho a partir dessas contribuições eu levantei alguns algumas Algumas dúvidas. algumas, Em alguns casos, eu, eu fiquei com a, a sensação de que alguma coisa ainda poderia ser melhorada. É, hoje pela manhã, eu também recebi, e vou ser bem sincero, hoje, é, diretora Camila, Diretor Giacomo, antes da nossa reunião, até cinco minutos antes da nossa, de iniciar aqui a nossa reunião, eu estava na minha sala com o Denis e com o Vitor, discutindo ainda alguns pontos que foram trazidos nessas observações que foram feitas ao longo do dia de ontem. Ontem eu tive uma reunião com acho que talvez umas 20 pessoas, é, representando vários várias associações, vários agentes, inclusive a Beólica estava presente. E, e vários pontos foram trazidos a gente vê aqui que por exemplo na estabilização da tarifa por exemplo há, há quem ache que deve ser mantida a estabilização e há quem entenda que não deve ser mantida como é o nosso caso inclusive né? a própria ANEL defende que deveria ser é, retirada essa estabilização e tem por várias razões acho que aquelas que o, que o Denis apresentou muito bem e também pelo fato de que isso o sistema de transmissão ele é um condomínio então, é, quando você quando você beneficia um você certamente o custo permanece e aí você transfere esse custo para outros mas um ponto que foi trazido ontem e que eu tenho é, ainda que avaliar com algum cuidado é em relação ao fato de que mesmo com a estabilização você reduz o custo marginal e isso pode ter alguma influência naquilo que a gente encaminha então eu vou é, é, avaliar esse ponto que foi trazido ontem eu não tinha esse, esse ponto não tinha chegado até nós é, até ontem e eu sei que quando, em, em determinadas em determinados casos quando a gente encaminha ou endereça aqui uma um, alguma solução alguma proposta é, a gente deixa o, os, os, os nossos técnicos excelentes e a minha equipe de assessoria o Vitor ele vai depois ele, ele vai sorrir agora mas eu tenho certeza que ele depois vai Fazer uma. vai ir na minha sala para <laughs> falar, Pô, mas vai falar comigo de novo a uma hora da manhã. É, eu digo isso porque eu tenho certeza que nós estamos buscando sempre o melhor resultado. E, na minha visão, ainda temos alguns pontos que poderiam ser aperfeiçoados. Então, diretor Giacomo, diretora Camila, eu fiz questão de ouvir essas apresen a apresentação técnica e as sustentações orais, é, para avaliar se já, eu já teria é, aquilo que eu sempre digo aqui, a melhor convicção para decidir. Então, em vista disso, eu vou retirar o processo da pauta. Hum. E vou trazer de volta, muito rapidamente, para que talvez até na próxima sessão. Para que eu possa trazer e submeter a apreciação de vocês, é, Camila e Giacomo, e diretor Efraim e diretor Tiri, que provavelmente já estão conosco virtualmente, é, para que eu possa trazer aquilo que é realmente a minha melhor convicção e que poderá é, trazer o melhor resultado. Então, eu retiro o processo da pauta. Parabéns, diretor, pela decisão. Eu, antes de passar para o próximo, eu sei que não está em discussão, mas eu também gostaria de parabenizar a, a, o Denis e toda a equipe da SGT pela apresentação, que foi bastante abrangente, foi é, didática, ilustrativa. E, e eu também gostaria de ressaltar, diretor: você falou muito né, dos nossos valores o senhor tá sempre reforçando aqui, né, os valores da Anel e nesse processo, né, que teve tomada de subsídio, teve consulta pública, primeira, segunda e terceira fase, né? E agora é o senhor tomando essa decisão de ainda avaliar mais profundamente, né, algum tema ali que não tá que que ainda não está plenamente, né, convicto em relação àquele ponto, né? Então, está é, bastante claro nos nossos valores né, de, de diálogo, de, de, de buscar sempre a transparência e até a previsibilidade também das normas, né, que é a proposta que dá uma transição. Dá um passo à frente, mas, tendo em vista os impactos, tem, tendo, é, coloca uma, uma proposta de transição que é muito importante também. Então, parabéns pela condução do processo e, e parabéns pela área técnica também. Próximo item. É, senhora diretora, antes de passar para o próximo item, gostaria de informar que o doutor Frei estava na reunião, mas caiu a conexão dele. Nós estamos com o doutor Ricardo Tilly é, à distância. É, aí, dando continuidade à pauta, será o próximo item. Item do diretor Giacomo, item 6. Processo 48.500.0055.79, barra 2022, traço 14. Assunto. Pedido de medida cautelar interposto pelas empresas CarPowership Brasil Energia Limitada e CarPowership Futura Energia Limitada, com vista à suspensão da exigibilidade de eventuais multas contratuais a serem aplicadas pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica CCE. Diretor-relator, Jacmo Francisco Bassi de Almeida, informa que há pedido de sustentação oral para este item. Em 25 de outubro de 2021, foi realizado o primeiro procedimento competitivo simplificado, o PCS, de 2021, nos termos da portaria normativa número 24 do MME, de 17 de setembro de 2021. No certame foram contratadas as usinas termoelétricas UTE, KPS1, KPS2, Possui de 1 e 2, com 516,85 MW de capacidade instalada e 199 MW médios de garantia física. Por intermédio das resoluções autorizativas número 1869 e 1870, ambas de 5 de novembro de 21, a Car Carpal Chip Brasil Energia foi autorizada a implantar as usinas dos ds KPS 1 e KPS 2, respectivamente por intermédio das resoluções autorizativas número 1873 e 1874, ambas de 5 de novembro de 2021, a Car Powership Futura Energia foi autorizada a implantar as termoelétricas por de 1 um e 2, respectivamente. Em 19 de novembro de 21, a KPS Brasil e a KPS Futura celebraram os contratos de energia de reserva na modalidade disponibilidade de energia elétrica decorrentes do primeiro PCS. Por meio de carta de 18 de maio de 2022, foi solicitado excludente de responsabilidade em relação ao descumprimento do cronograma das termoelétricas em tela. Por intermédio de correspondência de 2 de junho de 2022, foi interposto pedido de medida cautelar, interposto pelas empresas KPS Brasil e KPS Futura. Com vistas à suspensão da exigibilidade de eventuais multas contratuais a serem aplicadas pela Câmara de Comercialização de Energia Elétrica CCE. Na 22 ª sessão de sorteio público ordinário de 2022, o processo foi distribuído para a minha relatoria. Por meio de carta de 9 de junho de 2022, foi solicitada a retirada do presente processo da pauta da 21 Sessão Reunião Pública Ordinária, RPO de 2022, divulgada na mesma data. Em 3 de junho de 2022, foi recebida foi recebido a representante da KPS Brasil e da KPS Futura, ocasião na qual foi informada que a multa é devida no dia 20 de junho de 2022, em data anterior à realização da próxima reunião Pública Ordinária da Diretoria da ANEL, prevista para 21 de junho de 2022. Esse é o relatório. Primeira sustentação oral da parte do senhor Luiz Carlos Ormai Júnior, representante do Instituto Internacional Arayara. Excelentíssimos senhores diretores, cumprimento a todos e a todas na pessoa do seu excelentíssimo senhor relator. E falo aqui em nome do Instituto Arayara, que se manifestou na data de ontem, dia 13 de junho, nos autos sobre esse pedido cautelar que foi feito pelas requerentes e basicamente o que se pretende é a suspensão da penalidade de aplicação de multa que é prevista tanto no edital do, do PCS como no próprio contrato na subcláusula 7.10. Basicamente o contrato ele diz que descumprido o início o prazo de início para fornecimento de energia que era no dia 1 de maio de 2022, né, 1 de maio é, passado, deveriam ser aplicadas as penalidades contratuais e a empresa se insurge contra essa questão, alegando uma série de motivos que é, nós agora estamos rebatendo. E antes de entrar no mérito é, dos contrapontos que foram apresentados pela requerente, é importante destacar que existe um impedimento de ordem legal quanto à possibilidade da ANEL modificar cláusulas editalícias, bem como previsões contratuais expressas, em especial nesse caso que é, decorre diretamente é, das disposições da MP 1.055 de 2021. E eu falo desse impedimento com todo respeito a essa instituição é por conta realmente é, de uma questão de hierarquia de normas e da decorrência é, de cada um desses atos que gerou a contratação das requerentes. É, que digo isso. Mas bem, é, isso tudo surge no artigo 4 da MP é, 1055, que vai dizer para nós que, desde que sejam homologadas pela CREG na forma prevista no inciso 4 do CAPT do artigo 2, as deliberações da CNSE terão caráter obrigatório e aí ela vai listar é, um rol ali nos seus incisos de diversos entes que é, vão é, ter que observar obrigatoriamente essas deliberações e a resolução 4, 4 da CREG é um instrumento que se enquadra perfeitamente no disposto desse artigo 4 que acabei de dizer e portanto ela vai obrigar sem dúvidas todos os entes previstos naquele inciso e isso inclui a anel especificamente ali no inciso 1 que fala dos órgãos e as entidades da administração pública federal direta Indireta. Além disso, também na resolução 4 da CERREG, nós temos a seguinte disposição, logo no artigo 1. Artigo 1. Determinar, conforme diretrizes a serem estabelecidas pelo Ministério de Minas e Energia, a realização do PCS para a contratação de reserva de capacidade. Ou seja, é, estabeleceu-se ali que seria o Ministério de Minas e Energia. Que é, estabeleceria as diretrizes que deveriam ser seguidas. E isso foi feito por meio da Portaria Normativa 2421 do MME, que, dentre outros regulamentos estipula no seu artigo 3, inciso 1 e 2, a data de início de fornecimento é, para o dia 1 de maio de 2022. Então, é, é importante dizer também que nessa portaria, assim como é, no contrato é, e no edital, não existe nenhuma possibilidade de se prorrogar esse prazo. Portanto, uma vez que é, esse regramento, especificamente no que diz respeito ao prazo de início das atividades, decorre de ato direto do Ministro de Minas e Energia e que por determinação da CERREG é, estabeleceu-se é, essas diretrizes para o cumprimento do disposto da M, no, na MP 1055, não pode a ANEL é, novamente com todas as venhas ao órgão, é somente uma questão de hierarquia legal, a ANEL não vai poder alterar isso que decorreu de toda essa construção é, e atos normativos que seguiram é, de sobremaneira todas todos é, os seus ritos e procedimentos legais. Além disso, é, é evidente, né, isso ficou muito claro, inclusive das análises que o próprio TCU fez é, do, desse PCS que a intenção do governo federal e todo o seu fundamento é isso também está na exposição de motivos, né, do ministro, principalmente do ministro de Minas e Energia, quando foi editado a SMP, é, que a intenção era dar tratamento àquela urgência, né, àquela crise energética de 2020, é, e fez isso por meio do PCS. Ainda bem, graças a Deus que essa situação ela hoje não subsiste, inclusive foi noticiado recentemente por, pela Anel que foi acionada a bandeira verde agora para o mês de junho. Então, se as requerentes elas não conseguiram cumprir com esses prazos que elas próprias se comprometeram a seguir, não há como resolver essa questão senão com a pura e simples aplicação das disposições contratuais. Também é, nós gostaríamos de destacar que existe uma questão de isonomia e de é, princípio da ampla concorrência nesses certames. Isso porque quando o edital é, do PCS ele impôs esses prazos a serem cumpridos também é, estabeleceu multas é, que não, não possibilitou nem mesmo quando das alterações técnicas do projeto a, a dilação desse prazo, certamente todas aquelas empresas que tinham interesse em participar mensuraram isso em seus riscos e seus custos e certamente é, que agora depois de ter sido todo feito todo esse trâmite e ter sido é, e das agências terem logrado êxito se nós admitirmos que vai ser garantido a elas por motivo que seja é, esse esse tratamento diferenciado de poder postergar é, essa esse início de operação é, é evidente, com todas as venas aos entendimentos diversos, que a, a ampla concorrência vai ser prejudicada, porque seria muito, muito simples, e isso com certeza é, tra, traria mais é, interesse ao certame, se existisse ali a possibilidade, ainda que fosse restrita, de dilação desse prazo. E não foi o que aconteceu, a ideia realmente era que eles fossem, é, cumpridos porque existe uma emergência existia aí uma emergência energética que toda toda essa questão foi pensada justamente para resolver e por fim já se encaminhando ao, ao final é ficou devidamente demonstrado nas razões que nós trouxemos inclusive por meio de documentação do órgão ambiental do estado de Rio, do Rio de Janeiro que todos esses chamados excludentes de responsabilidade que foram apresentados pelas requerentes é nada mais passam com todas as venas a elas é, de tentativas de, evidentes de se terceirizar uma responsabilidade que é eminentemente é, da atividade é, empresarial. Existe um risco, como todos sabemos, das empresas, isso tem que ser mensurado e, é, ao que parece, as requerentes não fizeram esse cálculo de maneira correta e agora tentam se é, esquivar dessa responsabilidade e, na realidade, é, quando se vê de maneira fria todos esses argumentos, nada mais passa do que um simples e inerente risco. Da própria atividade eh, empresarial, que deve ser arcado por toda e qualquer empresa que decide eh, desenvolver atividades econômicas, em especial num cenário tão específico eh, como foi esse PCR. E é por essas razões que o Instituto Arayara pugna pela improcedência dos pedidos de medida cautelar. E, já encerrando, agradece a atenção de todos e deseja uma boa sessão. Obrigado. Para a próxima sustentação oral, o senhor Paulo Pedrosa, representante da Associação Brasileira de Grandes Consumidores de Energia e de Consumidores Livres. Abraço. Senhores diretores da ANEL, senhora diretora-geral, senhor procurador, técnicos da agência. Estou aqui em nome da Abrace dos Grandes Consumidores Industriais de Energia para falar sobre o pedido de cautelar da KPS né, em relação a um suposto excludente de responsabilidade no cumprimento das, das regras contratuais para o PCS. A nossa visão é que o leilão do PCS foi totalmente diferente dos procedimentos tradicionais do setor elétrico. Ele exigia uma energia nova que precisaria entrar em prazos extremamente apertados. Essas exigências estão claras no edital e se refletem nas condições de penalidade e de destrato contratual no caso de atraso além de 1 de agosto. Importante que a ANEL, ao analisar os pedidos, considere essa particularidade. Não se trata, por exemplo de um simples projeto voltado à expansão natural do setor elétrico e que, caso atrase, continua tendo certa utilidade para o sistema. A ANEL precisa observar que os riscos do projeto estavam claramente estabelecidos ao empreendedor. Por exemplo, se ele optou por dividir o custo da linha de transmissão com outra agente por alguma sinergia, foi uma opção empresarial dele sem gerar nenhum direito em relação às condições do, do, do edital. Da mesma forma, o fechamento de um porto na China não, é, não, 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 não pode ser alegado como um, um excludente de, de responsabilidade. Afinal, a importação feita da China foi um critério do empreendedor. E o próprio fechamento de um porto em lockdown na China, um país que já havia praticado lockdowns, no período da pandemia, não se trata de algo absolutamente imprevisível e que não deveria ter sido considerado no momento do bid. Além disso, a escolha do local do empreendimento também foi uma opção do empreendedor. E se esse local se mostrou um local com particularidades de meio ambiente que levaram a demora na edição da, da, da licença, isso também deveria ter sido considerado desde o início. É por isso que muitos agentes não participaram do leilão do PCS, considerando os riscos que deveriam ser precificados naquele momento e que agora já não são riscos, são fatos, e que não mereceriam uh, o direito à concretização, à consideração da ANEL como excludente de responsabilidade. A posição da Abrace... Não está voltada apenas para essas térmicas do, da KPS. Essa é a visão nossa em relação a todos os projetos, muitos com características muito semelhantes, que não vão conseguir entrar até 1 de agosto e que, portanto, devem ser destratados pela ANEL, descontratados, após o pagamento das penalidades contratuais. Muito obrigado. Bom, agradeço as manifestações do senhor Luiz Carlos, representante do Instituto Arayara, e do senhor Paulo Pedrosa, representante da Abrace. Procuradoria. Bom dia a todos, senhora diretora-geral interina, senhores diretores, é, agradeço as sustentações orais é, da Abrace e eu esqueci o nome do primeiro instituto eu queria primeiro registrar, senhora diretora geral, a satisfação de vermos o consumidor se fazendo representar a participação de representantes do consumidor, ela deve ser bastante festejada no âmbito da ANEL, já que os interesses econômicos das empresas do setor regulado conseguem se fazer representar muito bem e os interesses difusos Muitas vezes nem tanto. Então, agradeço de forma bastante efusiva as tentações orais, ora trazidas. É, o que se está discutindo no momento é um pedido de tutela provisória cautelar, que tem a exclusiva finalidade de suspender a penalidade contratual, que é a multa, até que a ANEL aprecie a alegação de excludente de responsabilidade. Não está em discussão nesse momento. O requerimento de excludente de responsabilidade em si. Esse, o pedido de exclusão de excludente de responsabilidade ainda está em análise na SFG e não se tem ainda análise técnica sobre ele. Então, repito, o que está em discussão nesse momento não é a existência ou não de excludente de responsabilidade, mas apenas a aplicação, a suspensão da aplicação da penalidade até que a ANEL aprecie, possa apreciar o requerimento. Quanto à, à possibilidade de, de aplicação do excludente de responsabilidade, eu queria registrar que o próprio contrato, em sua cláusula 15ª, prevê a aplicação da excludente de responsabilidade quando ocorrer caso fortuito ou força maior. Então, caso a ANEL, em uma situação concreta, reconheça que houve excludente de responsabilidade, deverá a ANEEL aplicar a cláusula 15ª. E nisso não haverá qualquer, qualquer ilegalidade, qualquer violação da MP 1055, que inclusive já caducou. Não não haverá qualquer violação à portaria número 24, nada disso. É aplicação direta do contrato. Eu queria registrar ainda que eu concordo integralmente com as colocações trazidas nas sustentações orais, em especial da Abrace do doutor Paulo Pedrosa, no sentido de que o PCS foi uma contratação singular e que deve ter explodentes de responsabilizada, de responsabilidade analisadas pela Anel de forma bastante rigorosa. E também concordo que a Anel não tem autorização normativa para flexibilizar regras do edital, mas nesse caso concreto, nesse pedido que está sob a relatoria do doutor Giacomo, não se trata disso. Se trata apenas da suspensão. Da penalidade e como a ANEL ainda não, não teve condições de analisar o requerimento, eu entendo que a ANEL deve, por cautela, suspender a aplicação da penalidade até que haja a análise do requerimento. Quando a análise técnica houver sido concluída e a diretoria pudesse debruçar sobre ela, acolhendo ou rejeitando, será o momento de aplicação ou não da multa. Perfeito. Também queria agradecer as sustentações orais realizadas pelos senhores Luiz Carlos do Instituto Internacional Araiara e também do Paulo Pedrosa, né, que é o representante da Brasse. E também agradeço aí os esclarecimentos do nosso procurador geral Luiz Eduardo, que até aí nessas esclarecimentos antecipou que eu comentaria que aqui não se está, em momento nenhum analisando já a excludente de responsabilidade. Isso será feito inclusive em breve. Conforme conversei ontem com o superintendente da SFE, Gentil, em poucas semanas esse assunto será trazido aqui para deliberação da diretoria. Então, não está se falando aqui na proposta de voto no sentido de é, é, avaliar se há ou não há excludente, afastar a penalidade, nada disso. Apenas a discussão ela vai ser trazida no momento certo, dentro de análise do excludente e, se a agência entender. Diretoria colegiada que não há excludente, certamente as penalidades previstas no contrato serão aplicadas. Então passando aí com então a fundamentação trata-se de, de pedido de medida cautelar interposto pela KPS Brasil e KPS Futura, com vistas à suspensão da exigibilidade de eventuais multas contratuais a serem aplicadas pela CCE até sobrevir decisão definitiva da Anel sobre as excludentes de responsabilidade apresentadas. A concessão de medida cautelar no âmbito de, da administração pública resta prevista, prescrita pelo artigo 45 da Lei 9784 de 29 de janeiro de 1999, podendo ser concedida até mesmo de ofício e sem a prévia manifestação do interessado. Ademais, Vale frisar que as normas do processo judicial se aplicam supletivamente aos processos administrativos. Nesse contexto, o Código de Processo Civil vigente, Lei 13.105, de 16 de março de 2015, em seu artigo 300, prescreve que é possível a concessão de medidas cautelares sobre a forma de tutela de urgência, desde que presentes 1. Um, o fomos boniores, isto é, a plausibilidade do bom direito na tese alegada e o perículo mora caracterizado pela existência de um dano iminente e irreparável. Portanto, a concessão de provimento cautelar reclama a satisfação cumulativa de dois requisitos, a verossimilhança das alegações apresentadas, fumaça do bom direito e o fundado receio, receio de dano irreparável ou de difícil reparação, que é o perigo na demora. As interessadas defendem que ambos os requisitos estariam presentes, com as seguintes alegações: Então, está aqui, é, de forma resumida, o né? perigo demora, é, ressalta-se a presença, que a repercussão jurídica dos efeitos das penalidades pode causar as peticionantes, sobretudo, a eminente possibilidade de cobrança dos valores, que geraria a inviabilização financeira da obra e a consequente impossibilidade de cumprimento dos contratos firmados com terceiros. Com relação ao fumaça do Bom Direito, seria expectativa de avaliação da Superintendente de Fiscalização do Serviço de geração, SFG, com subsequente decisão do, do colegiado da agência. Então, especificamente com relação à fumaça do Bom Direito, o pedido de excludente de responsabilidade apresentado por meio de 18 de maio de 22, versa sobre questões de mérito que se referem ao atraso das termelétricas KPS 1, 2 de 1 um e 2, cujo início de suprimento de energia foi contratado para 1 de maio de 2022. Basicamente, as interessadas alegam cinco causas que justificariam o atraso das termoelétricas e não estariam sob sua gestão. Primeiro, saída de outro agente da situação Zona Oeste, onde se conectam as termoelétricas. Segundo item, demora na emissão de documentos necessários para implantação das termoelétricas. Três, atraso decorrente da pandemia de COVID. E quarto, necessidade de novos estudos elétricos. Quinto, atraso na concessão de licenças ambientais. Em que pese as alegações das interessadas, são questões de mérito que estão em análise nas áreas técnicas da ANEL, com previsão de conclusão até julho de 2022. Importante ressaltar que a cláusula 15ª do contrato de energia de reserva estabelece a sistemática de notificação da ANEL e da CCE na ocorrência de caso fortuito ou força maior. É justamente essa análise da notificação de eventual caso fortuito ou força maior que as áreas técnicas da ANEL estão empreendendo. Nesse diapasão, o que estamos levando a cabo é o cumprimento do contrato de energia de reserva até a decisão da ANEL quanto à caracterização do evento, conforme dispõe a cláusula 15.3, item 6, que está aí embaixo transcrito. Nesse sentido, até que haja decisão da diretoria quanto aos pleitos de excludente de responsabilidade, está caracterizada a verossimilhança das alegações apresentadas. Do perículo em mora, a multa prevista por atrás durante o mês de maio é lançada pela CCE na, na liquidação financeira relativa à contratação de energia de reserva, conforme disposto na subclá, subcláusula 5.5 do CER que ocorreu em 10 de junho de 22, no valor de R$ um centavo, conforme in informações apresentadas pela CCE, o que corresponde a 50% da receita fixa das UTS e equivale a cerca de 4,5% do valor do investimento na implantação das UTS, conforme informado a Empresa de Pesquisa Energética, EPE, quando da realização do certame. Esse valor é devido em 20 de junho de 22, em que pese a ausência no pedido interposto de maiores informações relativas ao eventual desequilíbrio provocado pelo pagamento da penalidade por atraso, é fato que o valor é significativo diante do investimento nos empreendimentos, em especial durante a sua implantação. Também é fato que a contratação de energia se deu por conta e risco das interessadas. Não obstante, se assevera a medida razoável suspender a cobrança da penalidade pecuniária por atraso da entrada à operação das UTS, prevista na subcláusula 7.10 do SER, haja vista que a decisão quanto aos eventuais excludentes de responsabilidade pela diretoria da ANEL pode ensejar alteração dos valores a serem recolhidos. De outra parte, assim que decidido pela diretoria da ANEL quanto ao pleito de excludente de responsabilidade, pelo atraso na entrada da operação comercial das UTS, as penalidades podem ser lançadas pela CCE na liquidação subsequente, com a devida atualização de valores, sem maiores prejuízos para os usuários de energia de reserva, que, com o um atraso na entrada da operação comercial das UTS, não estão percebendo os custos de pagamento de receita fixa, que não é devida, conforme dispõe a subcláusula 7.1 um do ser. Diante disposto e considerando que consta do processo 485000557922/2022 de 14, voto por conhecer do pedido de medida cautelar interposto pelas empresas Ship Brasil Energia Limitada e Ship Futura Energia Limitada para dar-lhe parcial provimento, suspendendo eventuais penalidades por atraso na entrada à operação comercial. Das usinas termoelétricas KPS 1, 2, por SUD 1 e 2, no âmbito da subcláusula 7.10 do C até a primeira decisão administrativa da diretoria da ANEL, quanto às excludentes de responsabilidade apresentadas nos termos de, da correspondência de 18 de maio de 2022. É esse o voto. Em discussão. Em votação. Eu acompanho o voto do relator. Também, também acompanho o voto do relator e proclamo que a diretoria por unanimidade decidiu conhecer do pedido de medida cautelar interposto pelas empresas Carpo, Car, Car Power Brasil Energia LTDA e Car Power Futura Energia LTDA, para dar-lhe parcial provimento, suspendendo eventuais penalidades por atraso na entrada em operação comercial. Das usinas termoelétricas UTS KPS 1, 2, por SUD 1 e 2 no âmbito da subcláusula 7.10 dos contratos de energia de reserva até a primeira decisão administrativa da diretoria da ANEL quanto às excludentes de responsabilidade apresentada nos termos da correspondência de 18 de maio de 2022. Próximo item. Item 5, processo 48.500.005464-2022, traço 11. Assunto, requerimento administrativo com pedido de medida cautelar, interposto pela Solar do Sertão 5, Energia SPL limitada, com vistas ao aceite pelo Operador Nacional do Sistema Elétrico, NS, de conta calção em garantia ao contrato de uso do Sistema de Transmissão Cust número 223-2020. Diretor, relator, Elvio Neves Guerra, e há um pedido de sustentação oral para este item. Por ter comercializado energia no leilão número 1 de 2018, em 4 de outubro de 2019, por meio da portaria 380, o Ministério de Minas e Energia autorizou a Solar do Sertão 5 Energia SPE. Limitada a implantar e explorar a central geradora fotovoltaica UFV Sertão do Solar Barreiras 5, em regime de produção independente de energia elétrica, com 28 mil quilowatts de capacidade instalada e 9.100 quilowatts médios de garantia física, localizada no município de Barreiras, Estado da Bahia. Em 10 de março de 2020, por meio da resolução autorizativa nº 8.662, a ANEL alterou, primeir, alterou de 1 de janeiro de 2022 para 30 de dezembro de 2022 a data de início de operação comercial e de suprimento de energia dos contratos de comercialização de energia no ambiente de contratação regulado, o CCAR. Em 19 de junho de 2020, por meio do despacho 1797, a ANEL alter, alterou de 28 mil kW para 27.496 kW, a potência instalada da usina fotovoltaica Sertão Solar Barreiras 5. Em 29 de dezembro de 2020, a Solar do Sertão 5 e o Operador Nacional do Sistema Elétrico, ONS, ce celebraram o contrato de uso do sistema de transmissão, custo de número 223. De 2020, com o início da vigência do montante de uso do sistema de transmissão, MUST, estabelecido em 1 de dezembro de 2021. Em 14 de abril de 2022, o ONS notificou a empresa que, caso o instrumento de garantia pendente não seja apresentado ao ONS no prazo máximo de 30 dias, contados da data desta notificação, a notificação do ONS, o custo de 223 2020, celebrado entre a usuária e o ONS, prevê. Na cláusula, 20, na cláusula 21, a rescisão unilateral do contrato pelo ONS em caso de não apresentação da garantia financeira. Em 23 de maio de 2022, a Solar do Sertão 5 interpôs requerimento administrativo com pedido de medida cautelar, por meio da qual requer a concessão da medida de urgência para que o ONS seja impedido de extinguir o custe e aplicar contra a requerente sanções diretas ou indiretamente relacionadas à não apresentação das modalidades de garantias previstas na cláusula 21 daquele instrumento e ao final do presente processo administrativo, a procedência do pedido da requerente para que o INSS aceite a conta caução em garantia ao custe e se abstenha de exigir as modalidades de garantias previstas na cláusula 21 daquele instrumento na vigência da da recuperação judicial. Por meio da 21ª sessão de sorteio público ordinário de 2021, o processo foi a mim distribuído entre os dias 3 e 6 de junho de 2022. A empresa apresentou o certificado de adimplemento com o pagamento de suas obrigações no setor elétrico. É o relatório. Sustentação oral do representante da Solar do Sertão 5 Energia SPL Limitada, o senhor Paulo Araújo. Senhores diretores da Agência Nacional de Energia Elétrica, eu faço é, este requerimento e agora apresento uma sustentação oral em nome de Solar Sertão 5 Energia S.P. Limitada, que é uma empresa uh, do mundo da geração de energia elétrica que recentemente protocolou um requerimento administrativo com pedido cautelar perante a Agência Nacional de Energia Elétrica com um pedido que lhe é muito importante e também urgente. Do que se trata a questão do nosso requerimento. A questão é que a nossa cliente, a Solar Sertão 5, tem um assinado um contrato para uso do sistema de transmissão, um custe. E nesse contrato, há a previsão e a necessidade da apresentação de garantias financeiras de cumprimento. O contrato é, firmado né, junto ao ONS estabelece duas modalidades de garantia, ou a apresentação de uma fiança bancária ou a celebração de um contrato de constituição de garantia nos moldes e clausulados anexados ao próprio custe. Qual é a situação e qual é o problema da nossa cliente? A nossa cliente Está em recuperação judicial. E por estar em recuperação judicial, mesmo tendo acessado quase que a totalidade dos bancos de varejo do Brasil, leia-se aí Itaú, Bradesco, bancos menores, toda a gama de instituições que compõem o mercado financeiro, apenas recebeu respostas negativas, seja no que diz respeito à apresentação de fiança bancária. Seja na disponibilidade de firmar o tal contrato de constituição de garantia. Ou seja, a garantia exigida no custe, considerando a recuperação judicial da nossa cliente, se tornou impossível de ser prestada. E impossível por uma situação que é externa a ela, porque o mero fato de estar em recuperação judicial não seria impeditivo. Porém, do ponto de vista comercial, as instituições financeiras se recusaram a com ela afirmar estes termos e contratos de garantia. Trabalhando intensamente e após um longo processo de convencimento, a nossa cliente conseguiu, finalmente, que a Caixa Econômica Federal lhe oferecesse uma alternativa. E que a alternativa é essa? A constituição de uma conta calção em garantia, tendo como beneficiário o ONS. A conta calção em garantia é... Mais líquida, mais segura e mais simples que as modalidades originalmente previstas no CUST. Por quê? É mais líquida porque Todo o valor a ser garantido será depositado na conta calção e ali ficará o tempo todo, completamente diferente do contrato de custódia de garantia, em que não há valor inicialmente depositado na conta garantida e apenas depois de comunicado no adiplamento é que valores saem da conta centralizadora e passam para essa conta. Portanto, é uma garantia mais líquida. Mais simples porque. Porque basta a ONS solicitar o levantamento e não há nenhuma espécie de conferência, não há nenhuma espécie de é, dificuldade. E o levantamento é feito imediatamente pela caixa para a conta que o ONS indicar. E por fim. É muito menos burocrática do que a apresentação de uma fiança bancária. Seja porque na fiança bancária, quem é devedor é a instituição financeira. E, portanto, a instituição financeira pode se valer de todos os meios de defesa e resistência relacionados ao contrato de fiança para não honrar com a garantia que se pretendia apresentar. Na conta-caução, não existe desculpa. Não existe argumento, não se aplicam as regras do contrato de fiança. É muito mais simples. Tanto é simples e tanto é possível de fazê-lo que em outras situações tanto a ONS quanto a ANEL aceitam a apresentação de conta garantia, como por exemplo para a apresentação de garantias no âmbito de editais de leilões, tanto na ONS quanto na ANEL. Agora Desse modo, fica claro, portanto, que a conta-calção que se pretende oferecer e que é a única modalidade possível de garantia para uma empresa de recuperação judicial não é mais arriscada, não gera qualquer prejuízo e, de outra forma, mantém rígidas as obrigações assumidas pela nossa cliente no contrato do custe. Por outro lado. Se este requerimento que agora é apresentado em sede de medida cautelar não for deferido pela diretoria da ANEEL, o que acontecerá é que corre-se o risco de o CUSTE ser unilateralmente rescindido pelo ONS, gerando prejuízos enormes. E, eventualmente, a própria inviabilização do projeto de geração de energia solar da nossa cliente, que aqui é a requerente. Portanto, seja porque não há qualquer prejuízo, seja porque a garantia é ainda mais líquida do que aquelas originalmente previstas no custe, e seja porque o não deferimento causará grave dano à hora requerente, é que se pede, em caráter cautelar, em caráter liminar, que a ANEL. Decida em favor do nosso pleito, permitindo assim que se ofereça a conta calção, ao invés das duas modalidades originalmente previstas, modalidades a essas que se tentou muito obter, mas as provas juntadas como documento 8 no requerimento bem demonstram que o mercado financeiro, as instituições financeiras, não estavam dispostas a compactuar com esses pedidos. Sendo assim, agradeço a atenção dos senhores e peço o deferimento do nosso requerimento. Obrigado. Obrigada, Dr. Paulo, representante da Solar do Sertão 5, pela sustentação oral. Procuradoria, por favor. Senhores diretores, agradeço também a precisa sustentação oral realizada. A Procuradoria não emitiu parecer no caso concreto, eu não me sinto habilitado a, a dar uma opinião firme, mas eu vejo alguma plausibilidade no que está sendo aqui trazido. Pelo que eu compreendi, o que a empresa está pedindo não é um tratamento especial, mas sim um tratamento excepcional. A única cautela que se deve ter é se estão, se, como foi alegado na solicitação oral, estão atendidos o, aqueles pressupostos de segurança na, na caução que será prestada, ou seja, se não há é, não há nenhum risco de de que o INSS, se necessário, precise se utilizar dessa garantia. Trata-se, portanto, de pedido de concessão de medida cautelar, que foi apresentado pela Solar do Sertão 5, a empresa Solar do Sertão 5, e ela solicita que eh, seja impedido o de ONS de extinguir o contrato de uso do sistema de transmissão e que aceite a conta calção em garantia ao custe a esse contrato. É, eu encaminho aqui a minha decisão no sentido de dar provimento conforme a é, fundamentação que está posta no, nosso, no, meu, no meu voto. Eu destaco aqui a, que a concessão de medida cautelar ela está prevista na legislação e pode ser concedida é, por meio de ofício ou mesmo sem a prévia manifestação da interessada, exigindo-se motivação expressa e eu friso aqui que a, as normas do processo judicial eles se aplicam é, supletivamente nesses processos administrativos. então aqui para a emissão da, da para a concessão da medida cautelar precisam estar presentes a fumaça do bom direito e o perigo da demora então esses dois requisitos na minha análise eles estão presentes e portanto podem ser é concedida a cautelar. E a, a empresa ela apresentou uma série de argumentos que estão aqui postos resumidamente no voto, que eu vou dispensar a leitura, porque já está claro, inclusive, pela sustentação oral que foi é, realizada. E a, a cláusula 21ª da, do Custe prevê que em garantia do fiel cumprimento das obrigações do contrato é, a usuária apresentará um, um dos mecanismos de garantia que estão aqui listados um contrato de constituição de garantia o CCG uma carta de fiança bancária é, uma, uma essa, essas duas modalidades e o parágrafo 2 da mesma cláusula ela dispõe que caso a garantia não seja apresentada no prazo estabelecido, o contrato poderá, o custe, né poderá ser é, poderá ser suspenso é, até a apresentação da garantia, pelo prazo de 30 dias. É, o, com, como o MUST entrou em vigência a partir de 1 de dezembro de 2021, a empresa já está inadimplente com a apresentação dessa garantia. E ela recebeu uma notificação do INS acerca da suspensão do contrato do custe, que é o um número tem o um número 223, e caso ela não regularize a situação, o custe será rescindido. E, quanto à possibilidade de utilização de conta caução, como é solicitado, eu também entendo que aqui está presente a fumaça do bom direito. Então, há uma, uma está em, em vias de ser Suspenso o contrato eh, e, e a, a empresa poderá, portanto, como está em vias disso acontecer, nós está presente, a meu ver, eh, o perigo da demora. E quanto à possibilidade da conta calção, entendo também que está presente eh, a fumaça do bom direito. A calção, como foi também estabelecido, eh, foi eh, manifestado na sustentação oral, ela é uma garantia mais líquida e mais... Segura, inclusive, e mais simples, e a empresa, por estar em recuperação judicial, ela não consegue aportar as garantias que estão previstas no contrato. É, então, eu estou aqui é, encaminhando nesse sentido de dar provimento. Nós consultamos é, o ONS, que informou que o agente está na apuração mensal de serviços de encargos, então, isso significa que ela é, poderá ser. É, penalizada, mas também disse que o seu valor o, o valor de encargo de uso do sistema de transmissão, o EUST, permanente é de R$ 126.770,31 e, e até o momento ela possui inadimplência de 16.000, aproximadamente R$ 16.000, referente à apuração de dezembro de 21 e R$ 705 reais, referente à apuração de março de 22. E, apesar de relatarem que estão passando por um processo de recuperação judicial, estão pagando os débitos, tendo dívidas mais expressivas relativamente apenas à apuração mensal de serviços e encargos, mas estão inadimplentes quanto à apresentação do instrumento de garantia, que é o que está em discussão aqui. E quanto à possibilidade da, da garantia como na, no, na modalidade conta-calção, o INSS relatou que não pode atender ao pleito por vedação do submódulo 8.1, que trata da administração de contratos dos procedimentos de rede. Então ele estabelece ali quais são as modalidades que têm que ser apresentadas e ele destaca também, o INSS que os contratos, os custos celebrados com os usuários, há previsão somente desses dois instrumentos de garantia. E, eh, pelas razões que eu apontei anteriormente, eh, que relato aqui nesse voto, eu entendo que a aceitação da conta-caução não aumentará os riscos, o risco de, do, aos recebíveis, sendo possível autorizar cautelarmente que o INSS aceite a apresentação dessa modalidade. Eu, eh, eu, eu compreendo a preocupação do INSS eh, acerca da distinção de tratamento proposta por não estar prevista em normativo. Por isso. Acolhendo-se a cautelar, o ANS deverá acompanhar a ocorrência de eventos de qualquer natureza que impliquem prejuízos para as transmissoras é, credoras do, do, do EUST, dos encargos de uso do sistema, desta usina e comunicar a ANEL para fins de suspensão desta cautelar para eventual prosseguimento ao processo de rescisão do custe. Eu pautei esse processo na vigésima reunião pública da diretoria de 2022. Porém, o INSS solicitou a retirada do processo da pauta, demonstrando preocupação acerca da operacionalização da proposta que estava sendo endereçada e bem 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 como da impossibilidade de incorrência de custos administrativos a serem suportados pelo operador. Eu, eu concordei com essa solicitação do INSS, retirei o processo e trago aqui. É, de volta nesta sessão, e para mitigar, eu fiz reunião inclusive com a ONS para discutir esse assunto entre a, a reunião passada e esta. E para mitigar os eventuais riscos apontados pela ONS, eu proponho que a caução seja a ser aportada, ela siga os mesmos padrões definidos pela ANEL no processo de outorgas de geração, conforme o disposto no Manual do Serviço de Gestão de Garantias Financeiras de Empreendimentos. Ou estudos da ANEL. E aqui eu transcrevo é, itens desse, desse manual eu vou ler aqui rapidamente, a interessada que optar por apresentar a garantia financeira, é o caso, sob a forma de calção em dinheiro, deve providenciá-la em agência da Caixa Econômica Federal, definida pela própria interessada, com base no decreto 93.872, de 23 de dezembro de 1986, que em seu artigo 82, e no decreto em seu artigo 82 e no decreto número 1737, de 12 de dezembro de 1979. O aporte deve ocorrer diretamente junto à ANEL. No caso, a, a, esse manual é para aportes é, perante a ANEL. Para esta modalidade, o comprovante de depósito é a própria garantia financeira, devendo este ser protocolado diretamente na ANEL, sem intermédio da B3. Com base nesse instrumento, que já é previsto na regulamentação da ANEL, o aporte deverá ocorrer diretamente junto ao ONS e a garantia poderá ser executada a determinação expressa do próprio operador em caso de inadimplemento contratual dos custos do, do custe. Por fim, destaco que esta decisão se limita à finalidade de cumprimento da obrigação contratual de garantia ao contrato de uso do sistema número 223 não impedindo o ONS distinguir o custo por qualquer outra razão que não seja em, é, em cumprimento dessa obrigação contratual. Então, o que eu coloco aqui é que podemos aprovar, cautelar para que ele deposite em dinheiro, muito mais é, seguro, como foi dito, e essa ele deposite numa conta da Caixa Econômica Federal, que é um banco oficial, que é um banco oficial e é, essa conta só possa ser movimentada com autorização do próprio INSS. Então isso evita custos, isso evita custos para o INSS, custo da operação da conta e facilita e, também a, a eventual necessidade de execução da garantia. Passou ao dispositivo diante do exposto do que consta do processo 48.500.0054.64 11 voto por conhecer e dar provimento ao pedido de medida cautelar interposto, interposto interposto pela Solar do Sertão 5 Energia SPL limitada, com vistas ao aceite pelo Operador Nacional do Sistema Elétrico ONS da de conta calção em garantia ao contrato de uso e chama emissão, de transmissão, custo número 223/2020. E o aporte da garantia deverá ocorrer diretamente junto ao ONS e seguirá os mesmos padrões definidos no Manual de Serviços de Gestão das Garantias Financeiras de Empreendimentos, ou estudos da ANEL, e a garantia poderá ser executada por determinação expressa do ONS em caso de inadimplemento contratual dos custos. Eu também observo aqui, eu fiz reunião com, com o próprio ONS para tratar dessa possibilidade, e houve a concordância do ONS em relação a, esse, a essa forma de, de aporte da garantia é o voto em discussão é, é, só fazer algumas colocações eu acho que é, é o caminhamento é bastante razoável né é, embora esse não como o diretor relator está com seu voto, né? Embora esse instrumento de garantia não esteja previsto no custe, ele está previsto em outras, em outras, em outros instrumentos contratuais do setor elétrico, né? E, e a, a concessão da cautela tá, tá, tá bem fundamentada para o caso específico, né? Se aplica apenas para esse, esse caso concreto que está sendo analisado aqui na diretoria. É, não trazendo aumento de riscos, de custos né, e, e não afetando terceiros. É, eu só recomendaria também a, a, as áreas técnicas estudarem né, a possibilidade de, de incluir essa modalidade de, de, de garantia no, nos procedimentos de rede. Né? É, eu entendo que a diretora... Camila está sugerindo que eu inclua no próprio voto essa, essa determinação ou, ou recomendação. Recomendação, né? a gente, acho que seria uma recomendação razoável para que, dentro da agenda regulatória, aval a, se avalie a possibilidade de, de incluir também essa modalidade de, de garantia. Ok, se, se você me permite, eu posso incluir aqui um, um, um item adicional no, no dispositivo. Faz, colo, é, fazendo essa recomendação para as áreas técnicas, eu acho que seria conveniente, porque já fica o registro dessa, dessa recomendação. Está ótimo. Então, em votação. Eu voto com o relator também acompanho o voto do relator e proclamo que a diretoria por unanimidade decidiu conhecer e dar provimento ao pedido de medida cautelar interposto pela Solar do Sertão 5 Energia, SPLTDA, com vistas ao aceite pelo Operador Nacional do Sistema, ONS, de conta calção em garantia ao contrato de uso do sistema de transmissão Custe número 223 de 2020 e é, recomendar que a, a Superintendência de Regulação do Serviço de Transmissão é, estude é, a, a inclusão dessa modalidade de garantia no, nos procedimentos de rede. Próximo item. Item 7 da pauta. Processos 48.500.002108-2020-74 e 48500005054/2019-75. Assunto: Requerimento administrativo interposto pela Oliveira Energia Geração e Serviços Limitada com vistas ao reconhecimento de excludente de responsabilidade e de alteração do cronograma de implantação da usina termelétrica UTE Monte Cristo Sucuba, localizada no município de Boa Vista, estado de Roraima. Diretor Relator já com Francisco Bassi Almeida, e informa ainda que há um pedido de sustentação oral para este item. Por meio da resolução autorizativa nº 8.055, de 6 de agosto de 2019, a Oliveira Energia Geração e Serviço Limitada foi autorizada, sob júdice, a implantar e explorar a central geradora termoelétrica, o TEM Monte Cristo-Sucuba, sobre o regime de produção independente de energia elétrica, no município de Boa Vista, estado de Roraima. Em 23 de outubro de 21, a Oliveira Energia solicitou o reconhecimento de causas excludentes de responsabilidade, bem como alteração do cronograma de implantação da usina. Por meio da nota técnica número 125 de 2021 sfg SCG, de 2 de dezembro de 21, a SFG, ambas as superintendências, recomendaram o indeferimento do pedido de excludente de responsabilidade e do pleito de alteração de cronograma de implantação da usina. Em 28 de dezembro de 2021, a requerente encaminhou correspondência por meio da qual informou que se encontrava impossibilitada de prosseguir com a obra da linha de transmissão em trecho de interferência realizada pela Oxenergia. Além disso, requereu que a anel dotasse providências para interromper por prazo indeterminado e, se for o caso, revogar qualquer ato regulatório autorizativo para energização da linha e início de operação da Oxi Energia. Na mesma data, a requerente solicitou o prazo de 15 dias para manifestação da nota técnica em comento, o qual foi realizado por meio de correspondência de 24 de janeiro de 22. Na sessão de sorteio público ordinário número 1 de 22, realizada em 10 de janeiro de 22, a diretora Elisa Basso Silva foi sorteada a relatora da matéria. No dia 19 de janeiro de 21, a pedido interessada, assessoria da diretoria, que é, 19 de janeiro de 22, né? A pedido interessada, assessoria da diretoria realizou reunião sobre o assunto, conforme registro juntado aos autos. Por meio do memorando 27 de 22, de 25 de janeiro de 2022. A assessoria da diretoria solicitou avaliação das áreas técnicas sobre as novas manifestações apresentadas pela requerente. Mediante o memorando número 74 da SFG-SCG, de 24 de março de 22, a SCG e a SFG concluíram que a nova documentação apresentada pela interessada não altera as conclusões nem as recomendações realizadas na Nota Técnica 125 de 2021. Em virtude da exoneração da diretora Elisa, na sessão de sorteio público ordinário número 21, realizada em 30 de maio de 22, o processo foi redistribuído à minha relatoria. Em 13 de junho de 2022, a requerente caminhou carta solicitando a retirada do processo de pauta em razão de novos fatos relevantes. É o relatório. Pedido de sustentação oral por parte dos senhores Elvis Brito Paes e André Fernandes Ribeiro. Representantes da Oliveira Energia Geração e Serviços Limitada. Bom, primeiramente, bom dia a nobre relator, jamais é, diretor de, da, da ANEEL. Meu nome é André Ribeiro, sou advogado da empresa Oliveira Energia nos autos do recurso com pedido de excludente de responsabilidade. É, antes de iniciar aqui o, as razões... Meritórias para provimento do recurso, é, gostaria de destacar que foi protocolado ontem um pedido de retirada de pauta do, do, do feito, em razão de fatos novos relevantes trazidos ao conhecimento dessa agência, é, referente a dois pontos importantes que poderão, né, certamente, culminarão no provimento do requerimento da empresa Oliveira Energia. O primeiro deles é com relação a determinação da ONS, que já foi, é, é objeto, já foi destacado pela empresa no, no recurso, onde a UTE Monte Cristo Sucuba somente poderá é, entrar em operação né, após a entrada em operação da UTE da OX e Jaguatirica 2, o que está previsto para acontecer 30 dias após a entrada de operação dessas usinas e hoje, pelas próprias re recomendação da ONS, no documento anexado ao processo ontem, está previsto para acontecer por parte da Oliveira Energia somente em 14 de julho, então isso comprova que, que pese todos os pedidos, esclarecimentos excludentes de responsabilidade da Oliveira Energia, até mesmo uma vez cumprido o cronograma originário, que é, só não foi possível em razão de todos os fatos de é, excludente de responsabilidade, caso for tudo força maior, que adentrarei em seguida aqui nas razões, é, ainda assim, a Oliveira só poderia ingressar, dar início à sua operação comercial em 14 de julho desse ano, numa previsão da ONS, tá? ainda a ser confirmada pelo próprio órgão. Então, esse é o primeiro fato relevante a ser considerado por essa agência, que no documento que nós trouxemos ontem é um processo, é, é para fundamental, para o de retirada de pauta e análise mais detalhada da, pelo relator. E, além disso, após os, os demais requerimentos nos no, autos, é, também, creio que seja de conhecimento aqui da, da, da agência, é, houve um embrólio entre as empresas Oliveira Energia, que detinha, detinha a, a autorização regular pelo DENIT para a realização da obra no trajeto, no traçado da sua linha de transmissão, é, o que foi invadido pela empresa Ox que já possuía, inclusive, decisão do DENIT determinando o embargo da obra e... Todo esse entrave já, já é objeto também do, do, do nosso pedido de excludente de responsabilidade, que perdurou por cerca de seis meses. É, e recentemente, a OX acabou entrando com uma ação cautelar é, junto à ANEL, para que impedisse o, o prosseguimento da obra da, da Oliveira. E com a própria intervenção da ANEL, as partes é, acordaram no, com relação ao prosseguimento da obra, do traçado. E nesse acordo, a OX reconheceu a sua responsabilidade no atraso da conclusão da obra do Oliveira e assumiu a responsabilidade para realizar um novo traçado com todos os custos. Esse também é um documento, uma cláusula que está sendo, foi juntada ao processo e trazida ao conhecimento do, do, do relator, e mais um motivo para que seja o processo retirado de pauta para análise mais detida do, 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 desses fatos relevantes trazidos aqui. Mas, é, entendendo o eminente, o eminente relator pela manutenção do julgamento do feito nessa pauta, a Oliveira reitera aqui todos os, os fatos e razões já trazidos aos autos. É, dentre eles, eu vou ressaltar aqui é, a demora no, no, na liberação pela FEMAR das, das licenças ambientais, ocasionadas em muito por conta da pandemia. Onde o órgão realizou, é, ficou impedido, né, por conta de todas as determinações dos órgãos federais, estaduais e municipais, de atender presencialmente, eles também é, mudaram de, de prédio, de estrutura, o que impactou severamente na obtenção por parte da Oliveira Energia das licenças ambientais, em aproximadamente 11 meses, tá? e isso impactou, obviamente,. Todo o restante do procedimento, a Oliveira também, apesar de ter dado início à obtenção da licença junto ao DENIT, somente pôde concluir isso após a liberação da FEMA das licenças. É, trazemos também então, ao conhecimento da, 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 do nobre relator a questão da pandemia, que já foi é, a questão analisada por, pela ANEEL quando do julgamento do processo, e eu peço vênia aqui, Somente para ressaltar ressaltar aqui é um excludente de responsabilidade já reconhecida pela ANEL em face do empreendimento de Aguatírica 2, no processo 48.500.0020.08 2020, objeto também deste mesmo leilão, onde foi reconhecido pela ANEL ah, os impactos da pandemia, que geraram não somente os entraves na obtenção das licenças, como também na entrega de materiais, obra, obras-primas. É, a ausência de mão de obra por conta dos funcionários que foram cometidas pela doença do Covid e tudo já de conhecimento da ANEL. É, trago também o conhecimento aqui reiterando que a Oliveira, ainda que todos esses entraves é, inerentes à sua gerência, à sua responsabilidade tenham ocorrido, é, a Oliveira já possui um parque gerador já existente em atividade, tá? o que não ocasiona qualquer prejuízo ao consumidor. Do, de Roraima, de Boa Vista, é por conta da o UTE Cristo já atender a população. Então, premente nesses motivos, né, nessas razões, dentre todas as outras já destacadas no, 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 nos autos, é que Oliveira pugna pelo provimento do seu recurso com a excludente na, da responsabilidade e, obviamente, com a prorrogação do, do prazo. Agradeço a sustentação oral do representante da Oliveira Energia. É, procuradoria? Senhores diretores, também agradeço a sustentação oral feita pelo representante da Oliveira Energia. A Procuradoria não emitiu parecer nesse caso específico, porém análise do processo se verifica que a análise técnica não identificou o nexo de causalidade. Não existindo o nexo de causalidade, não há que se reconhecer excludente de responsabilidade. Tá bom, obrigado, Luiz Eduardo. E dentro do que foi comentado pelo representante da Oliveira, André Ribeiro, realmente ontem eles encaminharam uma correspondência solicitada a retirada de pauta, som de argumentos. A gente aproveitou em ser O diretor El falou que agora há pouco, outro processo estava conversando até meia-noite e meia. A gente também aproveitou ali o adentrar da noite para e hoje de manhã para conversar a respeito. E já o voto já foi modificado no sentido de incorporar esses argumentos, né, sem necessidade de retirada de pauta. Trata-se de requerimento administrativo interposto pela Univeira Energia Geração limit e Serviço, limitada, com vistas ao reconhecimento de excludente de responsabilidade, alteração de cronograma referente à implantação da UTE Monte Cristo Sucuba. Essa termoelétrica será constituída de três unidades geradoras de 3.250 kW, totalizando 42.250 kW. Está localizada no interior das instalações da UTE Montecristo, município de Boa Vista, estado de Roraima. As informações referentes à central geradora estão resumidas no quadro 1, que aponta ato de outorga, titular de alteração, potência instalada, localização e o código único de empreendimento de geração. Só é desse esse quadro, então, que a, essa usina ela foi outorgada em agosto de 2000, em 2019. Altea Monte Cristo, o Cuba comercializou energia no leilão para suprimento à Boa Vista e localidades conectadas, leilão anel número 1 de 2019, nos termos da portaria MME número 67 de 1 de março de 2018 e a portaria MME número 512 de 21 de dezembro de 2018, com início do suprimento definido para 28 de junho de 2021. Registra-se que a Altema Anticristo Sucuba utilizará três unidades geradoras de 3.250 kW da Uter Monte Cristo e que já estão em operação conectadas ao sistema isolado de Roraima por meio da conexão M9KV na subestação Boa Vista, sob titularidade da Eletrobras da Eletronorte. Esta conexão, via subestação Boa Vista, será desativada e a Monte Cristo-Sucuba será conectada ao sistema elétrico por meio de uma linha de transmissão 69KV em fase de construção até a subestação seccionadora 69KV da linha de distribuição Distrito-Sucuba, conforme a outorga atualizada. A resolução, em seu artigo 3 o inciso 2, definiu o seguinte cronograma de implantação do empreendimento. Então, aquela outorga lá de 2000, agosto de 2019 definiu Obtenção da LI até abril de 20, início das obras do sistema de transmissão de interesse restrito, que é essencialmente a obra uma vez que a, a usina ela é existente, somente parte dela que vai ser essa nova Monte Cristo, Cuba, até 28 de junho de 20, comprovação de celebração do instrumento contratual de fornecimento do combustível até janeiro de 21, início de operação em teste em março de 21 e operação comercial em 28 de 21. O cumprimento dos marcos de implantação definidos nesse cronograma encontra-se em atraso, razão pela qual a SFG emitiu o termo de intimação de penalidades editalícias, o TIP, número 7 de 21, de 7 de outubro de 2021, por meio do qual notificou a autorizada da constatação de descumprimento do cronograma, outorgado de implantação da usina e concedeu prazo para manifestação da empresa. Por sua vez, em 28 de outubro de 2021, a empresa apresentou, em resposta a esse tipo número 7, pedido de, de reconhecimento de 688 dias de excludente de responsabilidade pelo atraso na implantação da usina. Destaca-se que no referido pedido de reconhecimento de excludente de responsabilidade, o agente também solicitou o direito de nova prorrogação caso persistam as razões excludentes principalmente em decorrência de alegados obstáculos decorrentes do órgão ambiental e da ocupação da faixa de uso da BR-174 pela empresa Oxenergia. Então, primeiro item que a vai analisar sobre a análise de excludente de responsabilidade da Monte Cristo-Sucuba. Em regra, o cumprimento do cronograma de implantação é de responsabilidade exclusiva do empreendedor e faz parte dos riscos que são por ele assumidos, ao pleitear e obter autorização como produtor independente de energia. A isenção de responsabilidade por eventuais atrasos só pode ocorrer nos casos em que fatos externos à sua conduta geram a impossibilidade do cumprimento das obrigações a ele impostas, como quando configuradas as hipóteses de caso fortuito, força maior ou ato de terceiros, como ato do poder público. Além disso, para que haja excludente de responsabilidade, é a existência do nexo de causalidade entre o evento imprevisível e o efetivo atraso na operação comercial do empreendimento, conforme previsto no artigo 19 da Lei nº 13.360, de 17 de novembro de 2016. De acordo com o Código Civil, o caso fortuito ou de força maior é caracterizado quando ocorre fato imprevisível ou de difícil previsão, Cujos efeitos não se pode evitar ou impedir, ou seja, quando ultrapassada a responsabilidade intrínseca ao negócio, em decorrência de fatos que fogem à normalidade e ao seu gerenciamento. Nesse sentido, para que seja reconhecido o excludente de responsabilidade por atraso no início, no início da operação comercial, é necessário ocorrer fato cujos efeitos são inevitáveis, também existir nexo de causalidade entre a ocorrência e o atraso. E, por último, não haver responsabilidade do agente no evento que deu causa ao atraso. Ademais, o período de exclusão de responsabilidade abrange apenas o tempo efetivamente comprovado como atraso decorrente do fato alegado. No caso em análise, a é interessada requer o reconhecimento da excludente de responsabilidade pelo descumprimento do cronograma baseando-se em quatro argumentos, quais sejam. Alteração das características técnicas da usina, licenciamento ambiental, autorização para uso barra ocupação da faixa de domínio da BR-174 e pandemia da Covid-19, os quais passo a avaliar a seguir. Da alteração das características técnicas do empreendimento. O artigo 2o da Resolução Autorizativa no 8055 de 2019 definiu o sistema de transmissão de interesse restrito da central geradora constituído de uma subestação elevadora de 3,8/69 kV, junto à central geradora, e uma linha de 69 kV com cerca de 59 km de extensão, interligando a subestação elevadora à subestação Sucuba, sob titularidade da concessionária de distribuição Roraima Energia. Entretanto, no desenvolvimento dos estudos para implantação da linha de transmissão, foi apurado pela autorizada que a demanda da subestação não possuía previsão de ultrapassar 10 MW durante todo o período do contrato e que os outros 32,25 MW retornariam à boa vista por meio da linha de distribuição Sucuba Distrito, que também se conecta ao barramento definido na outorga. Assim, visando otimizar a utilização do sistema, principalmente com redução de perdas elétricas, a autorizada solicitou alteração do sistema de transmissão de interesse restrito, o qual foi autorizado por meio do de despacho SCG n 2612, de 10 de setembro de 2020. Em seu pedido de reconhecimento excludente, Oliveira Energia alega que somente após 10 meses de seu requerimento foi publicado o despacho SCG e 2612, de 2020, apesar de seu comportamento diligente. Esse atraso, segundo a requerente, atrasar as demais etapas que dependiam dessa definição para serem realizadas. Sobre esse assunto, as áreas técnicas pontuam que o requerimento da mudança das características técnicas do sistema de transmissão de interesse restrito foi apresentado em 27 de março de 2020, cerca de oito meses após receber a outorga. Como falado anteriormente, foi em agosto de 2019. Em 10 de setembro de 2020, por meio do despacho SCG número 2112, teve seu pleito atendido pela ANEL, ou seja, cerca de cinco meses e meio após a solicitação e não dez meses como afirmado em sua manifestação. Cabe ainda destacar que a gestão das soluções técnicas e de engenharia do empreendimento são de inteira responsabilidade do produtor independente de energia. Assim, considerando que o agente foi responsável direto pela decisão de alteração das características técnicas, as quais segundo ele contribuíram para o atraso do empreendimento, esse evento não deve ser reconhecido como ensejador de excludente de responsabilidade. No tocante ao licenciamento ambiental, a Oliveira Energia obteve a outorga em agosto de 19 e somente em março de 20 iniciou a tratativa junto à Fundação do Meio Ambiente de Roraima, visando a expedição das licenças necessárias para o Termo Anticristo Sucuba. Diversas formalidades tiveram que ser cumpridas, tendo a licença de instalação sido emitida em fevereiro de 21, pelo órgão ambiental. Verifica-se que ao solicitar o licenciamento ambiental somente em março de 2020 o empreendedor assumiu o risco com a eventual mora da, da do órgão ambiental, a Fundação de Meio Ambiente de Roraima. O agente argumenta que inicialmente o órgão ambiental havia sanizado em reunião ocorrida em março de 2020 que o licenciamento ambiental para o sistema de transmissão de interesse restrito seria objeto de licenciamento simplificado e que deveria ser apresentado o relatório ambiental simplificado, o RAS, o que foi protocolado em 24 de março de 2020. Entretanto, em maio de 2020, após analisar a documentação apresentada, o órgão ambiental expediu o parecer técnico a partir do qual indicou a necessidade de elaboração de RIMA. O agente informou que apresentou o estudo em 28 de maio de 2020, e teve sua licença prévia LP emitida em 17 de janeiro de 21 e a licença de instalação LI emitida em 12 de, de fevereiro de 21, ou seja, cerca de nove meses para a emissão da LP e daí um mês para a emissão da LI. Não foi comprovado pelo agente objetivamente quais teriam sido os regulamentos descumpridos pelo órgão ambiental no processo de licenciamento da Altémia Monte Cristo Sucuba que poderiam ensejar reconhecimento excludente, nem foi demonstrada a decorrência de um prazo exorbitante para análise e concessão das licenças. Pelo contrário, a narrativa apresentada demonstra que sempre houve diligência do órgão ambiental no decorrer do processo de licenciamento, fazendo as demandas que lhe são próprias e exigindo documentação e estudos para subsidiar o licenciamento. Cabe destacar que os prazos demandados pela análise pela FEMARG sempre Estão dentro dos limites estabelecidos definidos pela Resolução CONAMA número 237, de 19 de dezembro de 97, conforme trecho transcrito a seguir, já que entre a solicitação da emissão da licença e a efetiva emissão da LPLI não se passou por mais de 12 meses. Portanto, os argumentos trazidos pela autorizada relativos ao processo de licenciamento ambiental. Não configura eventos passíveis de serem reconhecidos como excludente de responsabilidade, uma vez que são atribuídos a atos sobre responsabilidade e risco do próprio titulado outorga, não tendo sido comprovado qualquer descumprimento ou mora excessiva do órgão ambiental. Agora vamos analisar o terceiro item né, com relação à faixa de domínio da BR174. Em agosto de 2021, a Oliveira Energia passou a reportar dificuldades na implantação da obra em razão de divergências com o proprietário de terras adjacentes à rodovia federal ABR-174 de Roraima, que é a ocasião protestaram contra a suposta invasão de terras particulares. O conflito entre a Oliveira Energia e os proprietários de terras foi superado com a alteração do projeto do traçado. Aproximando a linha de transmissão do eixo da rodovia e afastando-a das terras de terceiros. Alteração essa autorizada pelo Denit em 27 de agosto de 2021, data já posterior à data prevista para entrar a operação comercial da usina. Porém, na sequência, foi identificado um ponto de interferência com uma linha não energizada da Oxenergia. Destaque-se que a empresa Oxenergia, titulada Zutés Bonfim, Cantar, Porraim e Santa Luz, que possuem obras de transmissão a serem implantadas no mesmo corredor ao longo da BR 174 de Roraima. Registro que o conflito entre as empresas foi objeto do processo 48500-000-665 de 2022, que tratou do pedido de medida cautelar interposto pela Oxenergia com vistas ao embargo de obras e interdição de instalações implantada pela Oliveira Energia Geração e Serviço Limitada. No sistema de transmissão de interesse restrito do cluster de Jacitara, composto pelas UTEs Santa Luz e Pau Rainha. No âmbito do referido processo administrativo, em 24 de fevereiro de 2022, a OXE requeriu a perda de objeto do pedido de medida cautelar em decorrência de, do acordo firmado em 22 de fevereiro de 2022 com Oliveira Energia para a solução da interferência entre as linhas de transmissão de interesse restrito da UTE Monte Cristo-Sucuba e das UTEs Paul Raim e Santa Luz e da constatação de que a empresa Oliveira Energia retirou os cabos anteriormente lançados em cumprimento ao acordo firmado entre as partes. Nesse sentido, houve declaração de perda de objeto do pedido de medida cautelar interposto pela OXE, bem como encaminhamento do processo para SFG para a continuidade do processo fiscalizatório, com o objetivo de apurar os fatos e responsabilidades da Ox e Oliveira Energia. Conforme avaliado pelas áreas, diante da documentação acostada nos autos, bem como das avaliações conduzidas pela SFG no âmbito do citado processo, verifica-se que sempre houve soluções possíveis para o impasse, o que de pronto retiraria o caráter inevitável dos efeitos do evento sobre o andamento da implantação da usina. Dessa forma, considera-se que a situação estava na esfera gerenciável da interessada. Pontua-se assim que a análise de excludente de responsabilidade deve passar ao largo da discussão entre os agentes, uma vez que questões adjacentes à implantação da usina, como é o caso de assuntos fundiários e negociações decorrentes, compõem em regra a matriz de risco do produtor independente de energia. Portanto, os argumentos trazidos pela autorizada não configuram eventos passíveis de serem reconhecidos como excludentes de responsabilidades, uma vez que também são atribuídos a atos sobre responsabilidade e risco do próprio titular da outorga. Agora, com relação a analisando a pandemia do Covid-19. Sobre os impactos decorrentes da pandemia da Covid-19, assevera-se que o reconhecimento da excludente, apesar da notoriedade e dimensão do evento, não ocorre de forma automática. É necessário estar comprovado o nexo de causalidade entre a pandemia e o atraso na implantação do empreendimento. No caso, não há demonstração clara dos impactos ou da métrica utilizada para contabilizar os dias de atrasos atribuíveis à pandemia, mas apenas alegações sobre afastamento de funcionários e atraso no fornecimento de máquinas e equipamentos. Verifica-se que a UTEM Anticristo Cuba se utilizará de instalações já prontas da UTEM Anticristo. Assim, as atividades a serem realizadas pela interessada restringiam-se basicamente ao sistema de transmissão, cujo início de obras era previsto para 28 de junho de 2020, mas que começou de fato somente em 4 de maio de 2021, com atraso de quase 11 meses. Conforme destacado pelas áreas, as tratativas com fornecedores aconteceram somente a partir de maio de 20, já bem próximo ao marco otorgado para o início das obras do sistema de transmissão, e a maioria dos contratos de serviços e equipamentos foram firmados em maio de 2020. Nesse sentido, provavelmente haveria atraso no cronograma de implantação, mesmo sem a pandemia, tendo em vista que as datas de entrega extrapolava em muito o marco otorgado para início das obras do sistema de transmissão. Se a contratação de equipamentos e serviços fosse, foi realizada às vésperas do marco de início de obras, a causa do atraso não foi a pandemia, mas a gestão da interessada. A requerente citou ainda o caso de reconhecimento de excludente de responsabilidade da UTE Aguatirica II em decorrência da pandemia pela agência. De acordo com o acompanhamento mensal realizado pela SFG, a Azulão Geração de Energia iniciou as obras da UTEJ Aguatirica II, bem como comprovou o início da montagem eletromecânica das unidades geradoras de forma antecipada em relação ao cronograma otorgado. No que se refere ao início da implantação do sistema de transmissão de interesse restrito, que deveria ocorrer até 1 de junho de 2020, a Azulão Geração de Energia comprovou a realização do início do estaqueamento em 28 de janeiro de 2020. Nesse sentido, diante do cenário em que se encontrava o TEJA Guatirica II, foi possível concluir que a, que a pandemia teria dado causa a atraso, uma vez que o cronograma de implantação da usina vinha sendo cumprido satisfatoriamente. De forma diversa, a interessada somente contratou em momento bem próximo ao marco otorgado para início de obras e já no período pandêmico, o que certamente acarretaria atraso como de fato ocorreu. Desse modo, quanto aos alegados impactos da pandemia no cronograma de implantação da UTI Monte Cristo Sucuba, não se verifica a demonstração do nexo causal entre o evento e o atraso, seja porque os pedidos de materiais e equipamentos já ocorreram durante a pandemia, seja porque o cronograma já estaria comprometido considerando a previsão inicial de entrega fornecedor dos fornecedores. Na sequência da manifestação, encontra-se a alegação de que a UTI Monte Cristo-Sucuba utiliza parte de geração já existente da UTI Monte Cristo, estando a usina conectada ao sistema e apta a gerar e fornecer energia para o sistema Roraima e para a região de Sucuba, o que denotaria um não prejuízo ao sistema. Destaque-se que esse fato não afasta a responsabilidade da interessada em cumprir o cronograma de implantação da nova outorga referente à UTI Monte Cristo-Sucuba. A requerente alegou ainda que houve determinação do Operador Nacional do Sistema Elétrico NS para entrar na operação comercial da de Cristo Sucuba, somente entre 28 de fevereiro e 30 de abril de 2022. No mesmo sentido, por meio de carta datada do dia 13 de junho de 2022, Oliveira Energia informou a relatoria que houve nova determinação do ONS para que o UTEM Anticristo Sucuba somente entre em operação 30, 30 dias após a entrada a operação plena das UTS da Oxenergia e das três unidades geradoras da UTE Jaguatirica II. Sobre esse ponto, destaque-se que ambas as determinações da ANS são eventos posteriores à data em que a usina deveria ter entrado operação comercial, qual seja 28 de junho de 2021. Deduz-se, pois, a impossibilidade fática para considerar que esses eventos têm ocasionado atraso na implantação da usina, pois não há como estabelecer relação de causa e efeito entre eles. Portanto, tendo em vista a análise realizada, propõe deferir o pedido de reconhecimento de excludente de responsabilidade e de alteração de cronograma de implantação da UTE Monte Cristo Sucuba. Portanto, diante do expulso e do que consta dos processos número 48.500.00.50.54.2019.75 e 48.500.00.21.08.2020.84, voto por conhecer e, no mérito, indeferir o pedido de reconhecimento de excludente de responsabilidade e de alteração de cronograma de implantação da UTE Monte Cristo Sucuba. Seu é voto. Em discussão. Em votação, eu acompanho o voto do relator também. Também acompanho o voto do relator e proclamo que a diretoria, por unanimidade, decidiu conhecer e, no mérito, indeferir o pedido de reconhecimento de excludente de responsabilidade e de alteração do cronograma de implantação da usina termoelétrica UTE Monte Cristo Sucuba, localizada no município de Boa Vista, estado de Roraima. Peço ao secretário-geral que informe se há outros processos inscritos na pauta para a deliberação. Senhora diretora, é, nós temos os processos 2, 8, 9, 13 e 14, mas infelizmente perdemos a conexão com o doutor Efraim, que é o relator desses processos. Então, não temos como realizá-los. O que temos é informar. Obrigada. Então, é, deliberamos o último processo. E declaro que está encerrada a 21ª Reunião Pública Ordinária da diretoria. Boa tarde a todos.